Maravilhoso. Meu Deus do céu, meu microfone tava meio bugado aqui. E aí, rapaziada? Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Tudo de boa? Tá todo mundo me ouvindo direito aí? Deixa eu ver se vai citar mesmo. A live vai começar aqui pra mim agora, porque o delay, vocês estão ligados como é que é o delay, né? O delay não deixa a live começar na hora que eu clico pra começar. Mas estamos ao vivo e estamos aí. Ó, começou, deixa eu Meu ver. Deus do céu, meu microfone tava. Beleza, já tá rolando. Deixa eu ver agora também se está ao vivo na buia. Entendeu? Por quê? Porque agora estamos fazendo live nos dois ao mesmo tempo, tá bom? Estamos fazendo live no YouTube na buia. Deixa eu ver aqui na buia. Calma, eu preciso botar som, ativar som. Bom. Estamos fazendo live no YouTube. Então aqui, ó, estamos no YouTube, estamos na buia, estamos ao vivo nas duas plataformas. Para quem não me segue na buia, deixa eu ver aqui. Eu acho que o meu nome lá é Brenner, só Brenner. Tá? Deixa eu até ver. Eu tenho até que ver como que é só colocar Brenner lá que vocês vão me achar. Como é que é, rapaziada? Como é que funciona lá na buia? É só colocar Brenner. Tem que colocar um ID específico para me achar. Como é que é? Eu pior que eu não sei. Eu não sei mexer, rapaziada. Tem que aprender a mexer direitinho. Mas eu acho que é de boa, não é? Aí, ó, meu canal. Vou fazer o seguinte. Deixa eu ver aqui. É Brenner. Meu nome lá é Brenner. Então, estamos ao vivo nos dois. Hoje eu atrasei porque eu vou falar a verdade. Eu não vou mentir para vocês. Eu estava em uma partida CS ranqueado. Inclusive tá até aqui, ó. Por isso que eu atrasei. Tá? Porque estava acabando a partida. Eu até falei: Meu Deus do céu, eu preciso acabar essa partida logo, senão vai começar a live sem mim. E aí não acabava, não acabava. Acabou. E é isso, rapaziada. Deixa eu ver aqui o que vocês estão falando no chat. Tem que colocar seu nome. É isso aí, rapaziada. É só colocar meu nome então, entendeu? Coloca meu nome. Se o moderadores, se vocês conseguirem achar meu canal lá na buia, coloca aqui no chat pra galera conseguir entrar. Pode ser? O que vocês acham? Se colocarem, vai ser bem legal, vai ser muito interessante. Então é isso, rapaziada. Ó, eu vou começar. A live vai ficar aqui no YouTube. Depois, quando a live acabar aqui no YouTube, eu vou continuar só lá na buia. Fechou? Pra gente migrar um pouquinho pra lá também. Não vai parar de ter live aqui no YouTube, não, tá, rapaziada? Podem ficar tranquilos. Vamos abrir aqui essas paradinhas que estão tendo aqui. Pra gente ver o que a gente tá ganhando, ó. Já ganhamos aqui mais dinheiro, mais moedinhas. Vamos ganhar vários desse negócio aqui que eu acho que não tá tendo muita utilidade também, porque a gente já completou aquele outro evento, né? Opa, a galera tá enviando fogueirinha lá na buia, mano. O que que isso significa, rapaziada? Eu nem sei o que significa, mano, uma fogueirinha. Ah lá, mas beleza, obrigado, meu mano. Ó, o hype entrou lá, obrigado, hype na buia. Obrigado todo mundo aí que está mandando coisas lá na buia. E obrigado para quem tá aqui no YouTube também. Demorou? É seguinte, rapaziada, vamos continuar pegando as coisas que a gente ganhou aqui. Deixa eu ver, quem mais que falta aqui? A festa acabou, nos vemos na próxima. Tá. Música de festa, mosaico. Tem presente aqui? O que que é isso? Ah, tá. É negócio de pacote para receber dos outros, né? Tá, beleza. Já temos aqui. Olha o que que a gente tem aqui agora: Free Pass. Na verdade, não é o Free Pass, né? Fire Pass. Eu já. Opa, que isso? Caraca, que doideira. Eu só não vou pôr por causa da música, né, gente? Porque no YouTube vocês estão ligados. Mas aí, ó, passe de elite, ó. Continuar. Tá. Eu já tinha comprado, né? Na pré-venda. Então. Aí, ó. Já estamos cheio de negócio já, ó, pra coletar, tá vendo? Vamos coletar essas paradas aqui, ó. Coletar primeiro os de cima. Doida, doido esse negócio de perfil. Doido isso aqui também. Comida de pet. Temos aqui. Token, que é isso? Ticket ouro. Opa, essa blusa aqui roxa. Achei doida, achei doida. Opa, ticket diamante. Temos aqui várias coisas. E ó, vamos pegar os de baixo agora. Ganhei aqui esse carrinho roxinho. Ah, cansado, né, rapaziada? A gente já tem melhor. Ganhamos isso aqui, que eu não sei o que é, airdrop. Ganhamos essa AUG roxa, que não tem nenhum brilho. Essa blusa aqui feminina, achei doida. Essa aqui eu já achei mais doida. Opa, ganhamos um ticket arma aqui, hein? Cartão mapa tesouro. Depois eu quero usar, eu não sei como usar isso. Um bannerzinho cansado. Mais 500 de ourozinho. Opa! Essa fotinha é doida, hein, de perfil. Que é isso aqui? Cartão token recompensa. Ganhamos aqui uma personagem. Não, olha, ganhamos um pacote completo aqui dessa skin, mano. Olha que doido. Imagina isso com cabelinho de negócio. Ia ser doido, hein?
Caraca, da hora, da hora. Da hora. Comida de pet, né? Que a gente já tá cheio de comida de pet. Mais ticket diamante e um cartão XP em dobro. Deixa eu ver o que mais que a gente pode ganhar aqui. Isso aqui... essa prancha é doida. Essa prancha eu achei da hora. O que, que é isso? Granada... Caraca, uma granada que é tipo o ferrão de um... De um escorpião, né, mano? Caraca, toda vez que vocês fazem alguma coisa na buia, chega notificação pra mim, sabia? É, rapaziada, chega notificação pra mim. Então, eu tô vendo aqui o Hype, tá mandando mensagem lá na buia. O que mais que eu tô vendo? Davi07, que me mandou mensagem lá no, na buia também. Caraca! Mano, que doido, olha. Tá chegando mensagem de todo mundo que tá falando comigo na buia, ó. Não sei se vocês vão ver, mas da hora. Quem quiser conversar comigo e chegar mensagem no meu celular, vai lá pra buia que eu tô online lá também. Olha, caraca, tem esse outro negócio, essa outra prancha. Caraca, essa é diferenciada, hein? Ah, é tipo ela melhorada. 10 fragmentos de cubo, uma pedra de evolução, mochila. Caraca, essa mochila é da hora também, hein, rapaziada? O que mais? E aí, por último, esse aqui que vai ficar muito doido com aquele cabelo de escorpião. Pena que o cabelo é vermelho e esse aqui, negócio aqui é roxo, né? Mas tudo bem. Se bobear, a gente até compra emblema depois, hein? Bota a Dima, que agora eu consigo botar a Dima de novo. Exatamente, exatamente. É, flodem aí, graças a Deus. Agora, vamos lá. Arsenal. Deixa eu ver o que a gente ganhou aqui. Rifles. Que rifle que eu ganhei diferenciado aqui? Ah, tá. É a... Nossa, mas essa é muito mais doida. Vou equipar essa aqui, você tá doido? Muito mais doida. Essa aqui... Não, cadê a AK? A AK é que é a doida, mano. Olha isso, mano. Essa AK é muito louca, velho. Mas eu vou continuar com a minha Alpzona aqui. Por quê? Porque vocês sabem que eu sou fã da Alp, né? Então, tem que ficar com ela. Eu tô gostando muito da Barret agora. Tô gostando muito da Barret hoje. Inclusive, nós vamos pegar a Mestre, hein? Se tudo der certo, né? Se Deus quiser, a gente pega a Mestre hoje. Daquele jeito, junto com vocês. Vocês vão me ajudar. Vou ir criando o código de equipe aí pra vocês entrarem junto comigo pra jogar. Demorou? Todo mundo vai jogar comigo hoje. Quem vai jogar comigo hoje aí, dita eu. Quem vai jogar comigo aí? Deixa eu ver se a galera tá querendo jogar comigo ou se não tá, hein? Não sei. Ô, rapaziada, bora deixar o like aí na live? Bora, bora. Deixa eu ver, já estamos com 927 likes. Será que a gente já consegue dar aquele turbo no início e BUM! Estourar esse like? Deixa eu ver. Deixa eu ver se a gente consegue deixar muito like de uma vez só. Vamos bugar esse like aí. Vamos ver se buga. Se todo mundo der like ao mesmo tempo, vai. Agora, agora. Começou. Todo mundo começa a dar like. Rapidão. Deixa eu ver se buga esse negócio aqui. Deixa eu ver o que acontece. Ó, tem evento aqui também. Opa, os conjuntos populares. Caraca, tem conjunto. Olha isso, mano. Os conjuntos populares estão na loja do Cubo Mágico. Não deixe de coletar. Fragmentos pós-partida. 4 do 6? Do dia 4 ao 6 do 9? Caraca, daqui 2 dias, rapaziada. A gente vai pegar no máximo 30 fragmentos por dia. A gente... É o que a gente precisa praticamente, né? Eu acho que 40 e poucos. Não, a gente precisa de 30 e poucos fragmentos só, hein? Caraca, 1.100 likes já? Meu Deus do céu, vocês são rápido demais, mano. Vão lá, bora, todo mundo. 1.200, caraca, vocês estão subindo rápido demais, mano. Olha lá, se eu fizer login no dia 4, eu já ganho 10. Ah, então de boa, já vamos pegar o cubo mágico dia 4, rapaziada, boa. Caraca, manda seu ID ou nome da buia. É Brenner, Brenner com 2 N's. É esse que é meu ID lá, demorou? Ah lá, já estamos com um pessoalzinho lá na buia, ó, falando comigo. Salve, Brenner, posso mandar um link do YouTube na live? Pode, mano. Pode sim. Ah lá, o Washington Silva Santos falando aqui na buia com a gente. Salve, Washington. Davi07, obrigado aí pelo salve. Tô lendo só os comentários da buia aqui, só pra mandar um salve pra galera, porque não tem tanta gente ainda, então dá pra dar uma atençãozinha maior pra galera que tá na buia também. Mas o povo aqui do YouTube, ó, salve também. É Jonathan Rodrigues que tá aqui no YouTube. É o Phelps. Salve aí todo mundo que tá aqui. Não aparece? Canseira, hein, rapaziada. Deixa eu ver. Como é que faz aqui pra pegar meu nome na buia? Calma aí que eu vou olhar agora, rapaziada. O ID. Eu tenho que mandar o ID do usuário, é isso? Deixa eu mandar o ID do usuário, então. Vou mandar o ID da buia, tá? Eu não sei se desse jeito dá pra achar, né? Mas vamos ver. Vamos ver se desse jeito dá pra achar. Ah, se eu colocar aqui, por exemplo... Desativar o som desse site... E buscar pelo ID aqui. Ah, aparece, rapaziada. Aparece eu, Brenner. Vou mandar o ID aqui no chat, então, ó. É... ID na buia. Vou mandar aí no chat, hein. É esse ID aí, ó. Vou mandar e vou fixar esse comentário aqui pra vocês...
poderem ver, demorou? Só colocar esse D lá que vocês me acham. Fechou, rapaz? Nossa, tá chegando mensagem pra caramba do chat aqui, rapaziada. Que isso? Posso fazer teste pra guilda? Caraca, tá chegando meu celular, mano. Como se fosse, tipo, amigo meu mandando mensagem, tá ligado? Da hora, da hora. Deixa eu colocar só o celular aqui, ó. Porque senão fica vibrando na mesa e eu fico meio assim. Ó, mais info, deixa eu ver. Ah, não, isso aqui é só dia 4, beleza. Então vamos ver aqui. É, quarto aniversário. Já pegamos tudo isso aqui? Se pá já, hein? Deixa eu ver aqui. Fazer login um dia. Ah, é dia 4, beleza. Aqui também. Joga uma partida na arena contra... Ah, beleza. Na arena contra squad. Deixa eu pegar essas paradas aqui. Fazer login, jogar 8 partidas. Caraca, vamos ganhar várias coisas aqui, mano. Que eu não peguei... Eu fiquei um tempão sem pegar negócio, tá ligado? Vamos pegar esses negócios tudo aqui, então. Aqui, ó. Troca de aniversário, pá. Ganhamos aqui Diamante Royale. E esse negócio aqui, dá pra pegar a partir de 9 Dima? Que é isso aqui? Ah, mano, olha! Tem uns negocinhos aqui, ó. Grande prêmio, zona de seleção. Seleciona um item da lista... Um item para a lista de prêmios. Podia dar pra ver, né? O... As skins, mano. Eu não consigo ver como é que elas são, mano. Senão eu selecionava direito. Pior que não dá pra ver, né, rapaziada? Pode ser esse. Ou pode ser esse. Eu não sei como é que esse é. Deixa eu ver. Prêmio secundário. Ah, em prêmio secundário tem outras coisas, ó. Eu vou selecionar esse aqui. E aqui eu vou selecionar... Esse ou esse, rapaziada? Acho que vou selecionar esse, né? Selecionar esse, ó. Beleza, esses são os dois. Então, deixa eu tentar, vai. Tentar agora. Vamos ver o que vai pegar. E... Caraca, eu achei que eu já ia ganhar, mano. Tá, pacote óculos. Tentar de novo, 29 dimas. Agora foi Alpe. Antiquada, beleza. Caraca, tá chegando altas notificações, rapaz. Caraca. Deixa eu ver aqui. Caraca, a galera tá aqui mandando mensagem lá na buia. E aí, rapaziada? Gabriel Souza enviou fogueira. É, vocês estão achando que eu não tô vendo? Eu tô vendo pelo meu celular, mano. Da hora, gostei. Curti, hein? Curti. Curti, dá pra ver pelo meu celular. Ó, mochila general das estrelas, beleza. Caraca, já pulou pra 200 dima, rapaziada. Vou ter que botar dima, mano. Eu vou ter que... Senão eu não vou conseguir, mano, comprar essas paradas. Vamos botar a Dima aqui rapidinho. Aí a gente continua jogando aqui. Calma aí, eventos. Espera aí que eu vou continuar pegando vocês aí. Calma. Deixa eu colocar aqui um Dimazinho na conta do pai. Só pra continuar pegando. Vocês acham que eu boto quanto, rapaziada? Vamos botar um Dimazinho legal. Uma quantidade generosa. Sabe? Uma quantidade que a gente não passe aperto. Que a gente consiga comprar tudo que a gente quer. Tá ligado? Vamos lá, beleza. Fechar isso aqui, né? Ó, deixa eu pegar aqui. Eu tenho que pagar agora. Agora o importante é o quê? Pagar o Pix que eu, pra entrar diamante na minha conta, tá ligado? Vamos lá, Pix é... QR Code. Botei aqui. Tá lendo o QR Code, beleza. Pá, pronto. Estamos finalizando sua transferência. Pronto, enviamos sua transferência. Então agora provavelmente vai cair o Pix aqui. Vamos ver caindo. Caraca, 68 pessoas lá na live da buia, cara. Que isso, mano. Ó, a rapaziada toda mandando aí no chat, mano. Lázaro Lúcio, Denver, Kaique Moraes, Yarley Games, Luan FF, Guilherme Adorno, Aline Serena, Geisa, Cauã, Caio, Eric Becker, caraca, mano, a rapaziada tá toda aqui, rapaz. Guilherme Adorno, ou moderadores aí do YouTube, manda a galera ir lá pra live da boia também, só pra gente ver o que pega lá, se a gente consegue bater um número grande lá também. Ó, mochilas, deixa eu ver. Essa aqui é a... Ah, mano, não sei se eu boto uma mochila, sabe? O que vocês acham, rapaziada? Acho que... Nossa, tamo cheio de mochila, não sabia que eu tinha esse tanto de mochila não, mano. Eu não sei nem qual que tá selecionada, tá ligado? Eu acho que tá selecionada essa aqui. Deixa essa aí mesmo. É da hora, é do passe. Ó, chegou os diamantes pra gente. Vamos lá pegar o eventozinho. O eventozinho que a gente deixou lá esperando. Caraca! Olha que skin doida, mano. Caraca, eu quero muito, mano. Eu quero... Olha esse cabelo, que doido. Conjunto Akasage. Mano, como é que ganha esse negócio aqui, rapaziada? Como que ganha, mano? Eu preciso saber como que ganha esse negócio aqui. Troca de token. Tem esse token também que eu quero muito ganhar pra pegar aquela outra armadura lá. Caraca, mano. Eu quero saber como é que pega esses tokens, mano. Vamos, enquanto isso, pegar aquele negócio que a gente ia pegar. Cadê, mano? Aqui, ó. Acho que é esse aqui. Tem esse aqui também. Caraca. Ah, mas esse aqui é do...
Do passe de elite. Ó, vamos lá. Tentar agora. 200. Vai deixar pra pegar por último ele, mano. Eu tenho certeza. Ah lá, 400 agora. Meu, vai pegar esse aqui, certeza. Sabia. Agora 800. Meu Deus do céu, é muito caro, mano. Mas pelo menos ganhamos tudo, né, rapaziada? Vamos ver aqui no cofre. Todas as recompensas, pacotes. Aí, ó, temos esse pacote aqui, que a gente já tá cansado dele. Esse pacote aqui, que vai vir... Caraca, caraca, temos vários diamantes negócio aqui, mano. Ó, esse pacote que acabamos de ganhar. Deixa eu ver, ele tem um cabelinho. Ah, mas eu prefiro o cabelo de escorpião, né, rapaziada? Vocês estão ligados que eu gosto muito do cabelo de escorpião. Caraca, tem um óculos aqui, maneiro. O problema é só o Wukong, que tem a cara toda pintada. Mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Nada de pânico. É, aqui. Beleza, outros. Caraca, tamo com 26 cartões desse, rapaziada. Ou, me falaram que dá pra trocar um negócio com isso aqui, ó. Que era que dava pra trocar, mano? Dava pra pegar alguma coisa aqui que era tipo pra já ter equipamento quando caísse. É isso aqui? Chamar airdrop? Não. Cartão fogueira, cartão scanner, mapa do tesouro, token recompensa. Ah, e como é que usa token recompensa? Eu tenho token recompensa já, não tem não? Eu acho que eu tenho, rapaziada. Token recompensa. Eu quero usar pra já cair cheio de coisa, mano. Aqui, eu tenho, quer ver? Eu tenho quase certeza que eu tenho esse negócio, mano. Não tenho? Você tá falando sério? Ô jogo, você não me deu, mano. Token recompensa? Caraca. Bolado. Vou trocar aqui por token recompensa agora, ó. Vou pegar token recompensa, hein, rapaziada. Mas aí, como é que usa na partida? Eu não faço ideia, mano. Aqui, ó. Vamos pegar um token de recompensa aqui, ó. Token recompensa. Trocar. Vou pegar, tipo, 5. Não, dá pra pegar mais, então. Pera, vou pegar 10. 10 token recompensa. Beleza. 70 dias? Ah, eu ganhei 70 dias de token recompensa. E aqui? É aqui que põe? Ah, não. Não dá pra pôr aqui no CS ranqueado. Mas se eu pôr no BR ranqueado. Aí é aqui? Deixa eu ver. E aí? Onde fica esse token? Ah, aqui... Não, onde é que fica esse token recompensa, rapaziada? Mano, eu não sei mexer nesse negócio, véi. Não sei mexer, rapaziada. Eu acho que é aqui, ó. Selecionar, beleza, tá os dois selecionados. Eu acho que é isso. Certo? Carregamento equipado. Deu aqui carregamento equipado. Então, eu acho que deu. Caraca, 116 pessoas lá na buia já. Caraca, rapaz. Ó a galera aí, ó. Deixa eu ver, Wellington Lima, Lázaro, Geisa, Eric, Lucas, Isabela, Gabriel, Carlos Henrique, Aline, Geisa, David. Caraca, mano, todo mundo aí comentando. João Gabriel mandou fogueira. O que é mandar fogueira, rapaziada? Eu não sei o que é isso não, mano. É da hora fogueira? Deixa eu ver. Eu não sei o que é fogueira, mano. Depois vocês têm que me ensinar o que é isso aí. Porque eu não faço a melhor. Ah, ganhei outra fogueira, mano. Não sei nem o que é isso, mas da hora, da hora, da hora. Ó, seguinte. Vamos já começar aqui uma BR ranqueado de cria. Vou abrir um código de equipe pra vocês entrarem aí comigo. Depois a gente gasta mais, que a gente tá com 1.200 dima, tá ligado? Então a gente vai gastar bastante hoje. Ó, eu tinha combinado com a galera da guilda o seguinte. Toda vez que eu criar um squad, eu vou chamar pelo menos uma pessoa da guilda. Tá, então vou chamar o Drizzy aqui, que foi o camarada que ganhou o desafio, o super desafio do última live, não sei se vocês viram. O desafio impossível, sabe o desafio impossível que vocês ficam loucos pra tentar? O Drizzy foi o único que ganhou até hoje, na live passada. E é o seguinte, as outras duas pessoas vão vir por código de equipe. Ô Drizzy, abaixa o volume da televisão, me escuta pelo telefone, por favor. É, sempre quis falar isso, hein, bom dia e companhia, quem lembra aí. Ó, código de equipe liberado. Eu tô aqui, você ativa no avião. Já tá ativado, você ativa no avião. Quando carregar. Ah, então demorou, meu mano. Acabou, o Drizzy já me ensinou. Mas eu tenho que apertar alguma coisa? É, tipo, no avião vai ter tipo um bagulho, uma bolinha do lado. Aí tu vai lá e ativa. Não, fechou. Então, ó, Hype entrou e MVP entrou. Vocês devem estar achando, ah, entrou três pessoas da guilda. Não. Calma aí, calma aí. Ó. Oi? Vamos jogar um novo modo que lançou da guilda? Que novo modo? Aquele negócio lá que tu queria jogar da guilda? Ah, então, bem, aquilo lá que eu te falei hoje na partida. Eu falei que... Eu criei uma guilda aí, eu te falei, aceita aí. Eu criei uma guilda não, eu criei um squad da guilda. Eu tô entendendo nada. Torneio, o que que é? Não sei. A
Aquilo lá, Breno, que eu te falei lá que do off no CS que eu te convidei. Ah! Eu tenho que aceitar lá, né? Eu vou aceitar lá, vocês. Vou aceitar lá. Eu lá, o hype. Mas, oh, rapaziada, só falar um negócio aqui. É, eles não são da guilda ainda, tá? O Alpha Hype ainda não é da guilda e o FMVP ainda não é da guilda. Eu acho que eles não são, não, deixa eu ver. Porque eles não passaram no Dash ainda, mas eles vão tentar. Deixa eu ver se algum deles já é da guilda. Acho que não, tá vendo? Mas eles vão entrar na guilda, tá? Só precisam passar no teste igual vocês. Mas eles já colocaram o nome Alpha aqui, então isso já é bom. Porque quando entrar na guilda já fica todo mundo junto. Voltei, rapaziada. Desculpa. Ó, seguinte, nós vamos começar aqui a primeira partida. Mas tem um porém. Porque quando entrar na guilda já fica todo mundo junto. Ó, minha voz, rapaziada. Tô ouvindo minha voz. Ô, Ben, tá escutando? Seguinte, tô escutando minha voz. Quem que tá com minha voz aí? Tira o som da live aí, miserável. Ó, rapaziada, é o seguinte. Vou começar. Vamos combinar de falar só sobre a partida. E quem morrer tem que mutar. Eu não tô escutando você não, Ben. Muta. Oi, time. Agora sim. Aí, ó. Vamos combinar o seguinte. Primeiro, abaixa aí o volume da live. Quem tiver, que eu não faço ideia quem que é. E segundo... toda vez que a gente estiver na partida, vamos falar só sobre a partida e quem morrer, muta. Fechou? Ai, bem, me dá de novo a buia que eu mandei mensagem lá pra você. Daqui a pouco eu dou lá pra você. Me adiciona, por favor, Breno. Né? Claro, mano. Aí, ó. Adicionado, meu mano. Bora lá. Bora começar essa partida aqui. Valeu, mano. Bora jogar aquele modo depois? Que modo? O quadro modo que eu falei no off, ô, Breno. Depois a gente joga lá. Ah, ele deve ter escutado na live. Depois a gente joga lá, ô Drizzy. Agora eles só vão falar sobre a partida, ó. Quer ver? Vamos ver se eles vão cumprir com o combinado, ó. Isso serve pra todo mundo, hein, galera? Porque senão a gente vai ficar trocando ideia, a gente não foca e não ganha. Ô rapaziada. Pode ficar suave. Já peguei mestre mesmo, já te joguei. Pode ficar suave. Então demorou, meu mano. Depois a gente joga aquele modo 4x4 então, ô Drizzy. Não sacou hoje ainda. Tipo assim, tá. Aí tu tem que fazer o meu ou do Drizzy. Porque o Drizzy, assim, pega o meu. É, tá, eu vi o capazo lá no meu. Aí tu aceita, eu chamo o hype. Então. Não, demorou. Não, a gente vê lá. Mas agora, ó. Agora, a partir de agora, apertei o botão pra gente falar só sobre o jogo. Sobre a partida. Pra gente focar. Bora lá. Cai na área azul, hein, rapaziada. Bora lá. Ih, não tem o negócio de token, mano. Aí, embaixo, lá no lado. Eu tô com o pinguim. Tô com o pinguim farmando gelo. Breno, tá vendo? Não, o token recompensa bem no canto. No canto? Aonde? Ah, não, tu não tá aparecendo, você não deve ter ativado, eu acho. Caraca, galera, eu sou ruim, fica, mano. Fica embaixo do botão de pular, sabe? Ficou um pouquinho embaixo. Então sumiu esse botão aqui, mas tudo bem, nós vamos cair lá. Ih, ninguém colocou o petzinho de ir mais longe, hein? Cansei, hein, rapaziada. Se eu conseguir matar alguém aí, eu vou colocar na próxima. Demorou, meu mano. Ih, já tem um squad caindo lá, mano. E vamos cair aqui rapidinho. Caraca, o squad. Você é suporte, não é? Eu sou suporte, meu mano. Também. Eu sou ruxador. Acabou, meu mano. Acabou. Quer dizer, eu sou suporte quando eu tô de AW. Se eu não tiver de AW, já era, fi. Mas de boa, eu preciso só de uma arma, mano. Caraca, tem alguém aí que tá com o microfone zoado, hein, mano. Tô seguindo a cal de vocês aí. Cuidado, tem um squad aí na frente. Deixa eu ver se eu abaixo um pouquinho o som daqui do jogo, rapaziada, porque por causa do microfone, tem alguém lá que tá com o microfone meio zoado, mas tá de boa, vambora. Deixa eu ver... Ih, peguei um gelo do nada, rapaziada. Do nada. Ó, pegar a mestre, hein, rapaziada, bora, todo mundo focadão aí. Tô de uma dois. Já tem um aí que já é mestre já, acho que é MVP, já é mestre já, então MVP, ajuda nós aí, meu mano. Não, essa temporada eu ainda não peguei, mas eu já peguei, mestre ranqueado. Eu já peguei mestre desde a... Ô hype. Deitei um. Aqui na frente. Tá mó barulheira na causa de alguém aí. Ô hype, é o seu. Sou eu não. É sim. Deixa eu ver. Ô, hype, muta aí só pra gente ver. Muta aí, deixa eu só falar não.
Caraca. Eu deitei um. É o do hype mesmo, parou mesmo. Pô, eu dei 2 capas no cara aqui, mataram, passaram aqui. Papel não, mano, dei. Beleza, suave. Deixa eu ver o que ele tinha Alp? Não. Tinha não, tinha. O bom do toque é isso. Ah, mas ele tinha essa arma aqui, ó. Tem outro loot aqui. Caraca, ele tinha outra arma dessa, mano. Deixa eu ver se ela dá pra fazer aquela parada lá. Ah, mas deixa eu ver, agora eu vou revelar nossa posição, mano. Ô, bem, fogueira eu acho que é tipo um bagulho que sobe. É o meu fone? O bagulho da buia, entendeu? Eu acho que é, meu mano, seu fone. Mas eu nem tô usando nada. Bala de op aqui, Breno. Eu guardei bala de op pra você. Se você achar, eu vou achar. Esse é um microfone, na verdade. Muta aí. Muta todo mundo aí, rapidinho, só pra ver se vai dar retorno. Vamos oi, oi. Não é retorno não, é tipo um chiado, tá ligado? O meu também tá assim. Ó, não sou eu, ó. Oi. É, não é o hype não, rapaziada. O que que tá pegando? É alguém aí. Eu acho que é o Freezer. Nossa, rapaziada, não tô entendendo nada, tá todo mundo falando junto. Vamos fazer com o Drizzy. Tá bom, vou mutar. Aí, ó, tô escutando. A gente muda. Agora você vai mutar. A barrete é aqui, Brenner. Barrete aqui. Não. Aqui, barrete aqui, Brenner. Ô, Raip, só fica com você com o meu fone ligado. Nós três vamos mutar. Se continuar, é você. Cadê barrete? Boa, meu mano. Caraca, mano, o cara... Caraca, o cara é brabo demais. Aqui, Brenner. A barrete aqui. Vê se o som sai. Tem outra barrete? Quem tem outra barrete? Aqui. Ah, parou o barulho. Voltou o barulho, ó. Aqui, Brenner. Acho que é porque tá o mesmo som do jogo. Ah. Não, sai porque ele tá sem fone. Aí a mão tá pegando no fone. Sai. Vou ter que jogar uns trem fora aqui. Ah, aí o hype, muta aí rapidão pra ver se é você. Muta aí. Aí, ó, parou. Sei parou lá, rapaziada. Só vão ganhar esse negócio então, bora. Ó, agora eu tô com duas barras, então agora assim. Eu sou muito azarado, mano. A minha internet só fica ruim, mano, quando eu consegui entrar no seu squad. Eu acho que é o MVP. Eu mutei aqui, como é que continuou? Não, dá nada não, galera. Eu acho que na verdade é quando todo mundo fala junto, tá ligado? Ô, Drizzy. Oi. Muta eu e você e deixa só o MVP ligado. Só pra ver. Não, tá de boa. Vamos. Pode ficar desmutado aí. É só, tipo assim, não ficar falando todo mundo junto, tá ligado? Uhum. Tá de boa. Vambora. Vamos ganhar. O que importa é ganhar, é ou não é, chat? O que importa é ganhar, mano. O que importa aqui é achar os caras e, ó. Pá! Eu não atirei não, né, rapaziada? Senão vou rever a minha posição, mano. Sou doido a esse ponto, não. Vamos subir aqui pra ver o que pega. Eu vou atrás dessas árvores aqui, mano. Não sei se tem cara ali. Acho que não tem, não. Tá suave. Caraca, tem um negócio marcado ali. Vou matar todo mundo aqui e vou deixar só o Brenner. Demorou, meu mano. O MVP e o Drizzy. Aí, MVP e Drizzy, não tô te ouvindo. Tô ouvindo só o Brenner. Agora eu paro de O problema é que aí, quando um estiver falando, o outro não vai saber. Um solo passando aqui. Me atrapalha aqui. Um solo aqui. Ó, eu acho que eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Eu vou mutar todo mundo, mas aí pelo menos vocês vão estar me ouvindo no. Ai! Tá me ligado? E quando a gente quer falar mais com você? Aí a gente chora, tá zoando. Foi. No final da partida tu desmuta, então. Demorou, no final da partida a gente troca ideia. Tá, eu vou ligar a sua da live. Pronto, rapaziada. Agora é só eu e o chat na call. Mas pelo menos os caras aqui, ó, os caras são bravos. Eles estão me escutando, entendeu? Então tá de boa. Só que aí não fica aquela... Dá pra focar agora e ganhar, mano. Agora é focar e ganhar. Eles, os caras são bons, mano. Os caras, eu já vi que os caras jogam bem. Já deitamos um ali, vocês viram. Tava zanzando aí sozinho. Tomou a WZada na cara. Tô zoando, na verdade foi uma Barrett, né? Mano, eu sou mais suporte, tá ligado? Eu fico vendo aqui de cima. Eita, alguém deitou. O Drizzy, sozinho. Mano, ele tá sozinho, velho. Pior que eu acho que se eu for sozinho é mal, hein, galera? O que vocês acham?
Vou lá não, mano. Vou lá sozinho, não. Não, o hype vai dar o hype. Tá bom, se o hype for, eu vou atrás. Se o hype for, eu vou dando suporte pra ele, mano. Ai, tomei. Tô tomando. Calma, eu tenho que recarregar minhas armas. Ai, na hora que eu ia dar uma nele, rapaziada. Meu Deus do céu. Foi eu e o Hype pra vala. Ficou só o MVP e o Drizzy agora. Pelo menos os dois, né? Eles vão... Nossa, eles vão finalizar, vão pegar todas as minhas barretes, mano. P14, Amandinha, obrigado por falar aí que é muito minha fã. Tamo junto, obrigado de verdade, viu? Ué, galera, por que vocês saíram da buia? O que que pegou? Será que o da buia caiu, mano? Não, cadê? A Aline Serena tá lá, ó. Pode me adicionar no grupo, nunca consegui entrar. Valeu. Aline. Quer entrar no grupo, mano? Eu vou colocar o código de equipe aqui, ó, Aline. Eu acho que na buia tem menos delay, tá ligado? Aí a galera consegue entrar mais fácil. Deixa eu ver se na buia tem menos delay mesmo. Deixa eu ver se isso é real. Não sei, mano, não sei. Não sei como é que é na buia, mas enfim. Ô, rapaziada, quem tiver na buia aí, se inscreve aí, viu? Eu não sei como é que é na buia, se é seguir, se é se inscrever, mas se segue, me segue aí e se inscreve também. Ó, o Drizzy tá aqui, Drizzy é o único vivo até agora. É o único vivo. Vamos ver como é que ele vai jogar aqui, como é que vai ser a jogada dele. Ele é bom, mano. O Drizzy é o único dos dois ali, é o único do squad que é da guilda. Então, assim, vocês sabem que na guilda só tem os mais top, né, mano? Os caras bons mesmo, os caras brabo. O Drizzy foi o único também que ganhou aquele desafio lá, 4x1. 3x1, na verdade. Ele ganhou. Ele não ganhou a partida inteira. Mas tinha que fazer 3 rodadas. Ele fez 4, mano. 4. Ele ganhou 4 rodadas contra 3. Meu Deus do céu, o que é isso? Tô soluçando. Ganhou 4 rodadas, mano. Camarada é brabo. Então, assim, tamo confiando nele agora, mano, pro cara salvar nós, mano. Ô, Drizzy, salva nós aí, meu mano. Dá mole não, mano. Ele tá correndo, ele tá com um lançador e uma mag-7. Que isso, meu mano? Que o cara tá fazendo, mano? O cara tá escondendo, galera. Ô, Drizzy, gostou dessa casa aí, meu mano? Quer morar aí, mano? Se quiser, mano, a gente faz uma vaquinha e compra a casa pra você. Que esse cara, né, mano? Tô zoando, já saiu, tá aberto, tá perigoso onde ele tá. Mas agora ele deve tá procurando. Será que ele tem moeda? Não sei se ele tem moeda, né, mano? Às vezes ele tá sem moeda pra salvar, mano. Vai lá, Drizzy, tá procurando moeda lá, ó. Ô, Drizzy, se você conseguir me salvar primeiro, me passar na frente, eu vou te agradecer pro resto da minha vida. Ah lá, tem um baúzinho amarelo ali, será que tem moeda lá? Vai, Drizzy, a gente confia em você, meu mano. Eu preciso ganhar esse negócio, mano, eu preciso virar mestre, mano. Não vão perder essa partida não, pelo amor de Deus. Já é pra perder ponto, mano. Meu Deus do céu. Pelo menos o Drizzy ficou vivo. É melhor do que eu. Porque se fosse só eu vivo... Aí, fi, sei lá. Não, mas o pai tá brabo. Fala aí, rapaziada. O pai tá brabo. Tá ou não tá? O pai tá conseguindo bem, mano. Tá conseguindo bem. Lázaro Lúcio tá mandando aí o ID dele no chat lá da buia. Wellington Lima. Bora X1, te desafio. Sou o rei da Alp. Ah, meu mano. Você não é mais rei da Alp que eu não, mano. Você não é mais rei da Alp que eu não. Aí, ô chat, vocês acham que o cara ganha da Alp de mim? Do Alp? Você tá doido. Ô, Fzinho, tá pedindo pra fazer o teste no final da live? Pode, meu mano, pode. Nós vamos fazer o testezão lá. Demorou? A gente vai fazer o seguinte, a gente deixa os testes pra fazer lá na buia. Demorou? Quando acabar a live aqui do YouTube, eu vou continuar a live lá na buia. E aí a gente faz os testes lá. Pode ser? Fechou? Por enquanto, vamos ficar aqui no YouTube, da hora, daquele jeito. Lembrando que o meu ID lá na buia, ó. Pra quem já quiser me seguir lá, pra quando terminar essa live aqui no YouTube, já correr pra lá, porque a live vai continuar lá. O ID tá aí nos comentários, ó. Meu comentário fixado é o ID da buia. O Fênix e o Fzinho já vão mandar aí o meu canal lá na buia pra vocês... Ô, Fênix e Fzinho, manda aí, meu mano, o meu canal lá na buia pra galera se inscrever. Fênix também, bora fazer o 3x1 depois, meu mano. Bora fazer o 3x1.
Vai, Drizzy, confiamos em você, meu mano. Deixa eu ver aqui como é que tá. A safe já tá fechadona, mano. Será que o Drizzy vai conseguir salvar? Ô, Drizzy, salva nós, meu mano. A galera quer ver eu jogar, meu mano. Meu Deus do céu, será que ele vai conseguir salvar a gente, mano? Ó, não tem mais coraçãozinho pra salvar, zona pra salvar. Agora é só na loja mesmo, mano. Agora é só na loja. Por que que ele ativou a bolha, mano? Perdeu a bolha. Ih, Drizzy, perdeu a bolha. Perdeu o CR7, mas tá de boa. Eu queria tanto saber se ele tem, se ele já tem moeda suficiente pra salvar, mano. Eu acho que não tem, não. Eu acho que ele não tem moeda suficiente pra salvar, não, mano. Mas vai ter. Vai ter. Confio. Confio no Drizzy. Vocês confiam também, rapaziada? O que vocês acham? Vai ter ou não vai? Eu acho que vai, mano. Eu acho que ele vai ter. Ih, já foi um. Caraca, já deitou um, meu mano. Já deitou, foi um. Deitou, foi logo um. Deixa eu ver aqui. Vocês estão vendo aí o que eu tô vendo também? Eu tô tentando deixar mais coloridão, tá ligado? A live. Aí, ficou da hora, não ficou, rapaziada? O que vocês acham, coloridona? Mudou aí? Eu não sei se mudou pra vocês também. Eu acho que ficou doida, mano. Deixa eu ver, eu acho que... eu mudei a cor ao vivo do nada. Bora, Drizzy, vai, vai que dá, meu mano. Vai que dá, meu mano. Eu confio em você, todo mundo do chat tá confiando em você, meu mano. Só dependemos de você. Ó, jogou uma bomba. Beleza. O Drizzy já tá fazendo a boa aí pra gente. Já tá fazendo a boa aí pra gente. Ó, vai deitar mais um. Recarregou. Jogou um gelinho ali antes do cara chegar pra não deitar. Jogou um com lançador. Botou uma granadinha ali de fumaça. Saiu. Achou ela. Tomou de... tomou pelas costas, rapaziada. Tomou pelas costas. Tá de boa, Drizzy. Jogou demais, meu mano. Deixa eu ver se eu perdi ponto. Ó, ganhamos ponto, mano. Ouro 4. Tamo subindo, tamo subindo. Beleza, então o squad inteiro não sai. Só o pior. Que eu acho que foi o hype. No hype, meu mano. Eu deitei 2, mano. Caraca, eu deitei 2, mano. Eu fui MVP. Caraca. Ô, o Drizzy jogou bem, mano. Deixou a gente lá no final. Vou dar um like nos camaradas aqui, ó. Hype. Tamo junto, meu mano. Não foi dessa vez, hein? Mas na próxima você ganha, meu mano. Na próxima a gente vai. Demorou? E quem quiser aqui, ó. Eu já sei que se eu desmutar, os caras vão querer ir no... ih, o outro cara saiu, meu mano. Caraca. Quem... eu sei que os caras vão querer ir tudo X1 depois ou, ou 3x1. Já tá aceito. Demorou? Tá aceito. Bora lá. Vai o hype e vai entrar outro do código de equipe. Estão preparados? Coloca o código aí, rapaziada. Ih, eu falei que eu ia ativar o áudio, né, mano? Ah, mas acho que foi o MVP que pediu pra ativar o áudio depois. Só que ele saiu também. Deixa eu ver se eu chamo ele. Deixa eu ver se eu chamo o MVP antes da galera entrar. Ih, a galera entrou, mano. A galera entrou. Acho que o MVP desconectou, né, rapaziada? Vocês viram? Eu não vi, mano. Ô, Drizzy, ó, se liga. Tá tudo selecionado. Ah, tava selecionado outro negócio aí, ó. Agora tá selecionado. Deixa eu ver se eu tenho que sair e entrar de novo. Eu vou sair e entrar de novo. Aí vai entrar o Lip e o Fênix. Lip, Fênix e Drizzy. Tem que chamar os caras de novo. Lip, Fênix e Drizzy. Vamos lá. Lip, Fênix e Drizzy. Deixa eu ver. Drizzy. Aí vai entrar o... Fênix e o Lip. Beleza. Fechou. Entrou todo mundo de novo aí. É, são esses mesmos, né, rapaziada? É isso mesmo? Então é isso mesmo. Bora lá, bora. Eu já vou deixar até mutado, que aí não fica aquele barulho, tá ligado? Mas bora lá. Bora jogar. Breno, eu te assisto desde a banheira de Todd. Que isso, Mandinha? Você é das antigas mesmo, então, hein? Que isso, mano. Desde a banheira de Todd. Vocês não tem noção como que você é antigo, mano. Cê tá é doido, fi. No banheiro de Todd é cabuloso, mano. Antigaça mesmo. Então bora, rapaziada. Bora. Que o negócio aqui vai ficar insano. Insano. Deixa eu até ver aqui. Não, não é isso não. Acho que é aqui, ó. É, rapaziada. Hoje nós... será que hoje a gente pega mestre? O que vocês acham? Eu acho que pega, mano. Eu confio. Eu confio. Vocês confiam? Quem confia, digita aí. Confio. Deixa eu ver se vocês confiam que eu pego o mestre hoje. Se pá, a gente pega, mano. Eu tô animado. Tô animado pra pegar, mano. Aí, ó. Deixa eu ativar as... ah, token... aí, ó. Token recompensa. Boa, rapaziada. Ativamos o token recompensa. Ih, será que a gente consegue cair lá no... na área azul, mano? Será?
Será que alguém tá com o petzinho que faz a gente ir longe aí? Quem tá com o petzinho aí? Mano, vamos tentar. Bora lá. Ah, ninguém tá com pet, rapaziada. Mas beleza, pelo menos se pá a gente consegue chegar lá, mano. Eu acho que a gente vai conseguir, ó. Já estamos caindo. Ai, parou de andar. Vai. Oi, como é que usa esse token recompensa, hein, rapaziada? Não sei, hein. Será que é quando eu deito alguém, mano? Eu não sei, mano, como é que usa. Caraca, agora ferrou, mano. Como é que usa esse token recompensa? Onde é que ele vai aparecer? Será que é quando eu cair, ele vai aparecer em algum lugar perto de onde eu caí? Deixa eu ver. Caí, vambora. Caí, e aí? Cadê o token recompensa? Ih, tá aqui não, hein, rapaziada. Eu acho que vai... Quando eu deitar alguém, será que a primeira coisa que vai aparecer é o token recompensa? Deixa eu ver, perguntar os caras aqui. Fala, mano. Tem alguém aqui? Oi, me dá uma ajuda aqui. É, eu ativei o token recompensa. Onde que ele aparece, mano? Ai, tomei. Tô tomando. Você tem que matar uma pessoa, entendeu? Aí você vai receber seu token. Eu já tô tomando. Já tomei. Ô, Breno, eu peguei mestre nessa temporada. Agora eu vou te ajudar. Ah, demorou, meu mano. Ó, eu vou... tem que matar uma pessoa, entendeu? É isso aí, tem que matar uma pessoa. Ah, demorou. Não, então quando eu deitar uma pessoa vai aparecer. Eu quero ir o 3x1 pra tentar entrar na guilda, de boa? Demorou, meu mano. Depois a gente vai tentar o 3x1, fechou? De boa. Eu vou silenciar aqui agora pra ficar na live. Mas aí vocês vão me ouvindo aí na live, seus miseráveis. É isso aí, tamo junto, rapaziada. Ó, agora, galera, descobri que a gente tem que deitar alguém, né? O Fênix me deu um help aí, me ajudou. Valeu, Fênix, por me falar aí. Então, pelo visto, realmente é o que a gente tava pensando mesmo. Vamos ter que deitar alguém aí pra conseguir o nosso token. Só que eu já morri, né? Será que ainda vale? Caraca, mas já deitei, mano. Deitei logo no início. Ah, nem aí é paia, mano. Tomara que os caras consigam moeda pra me salvar rapidão, mano. Pra não demorar muito, tá ligado? Ih, sobrou só o Leap, mano. Tem 46 vivos ainda, meu Deus do céu. É, rapaziada. Floda F aí, que não deu muito bom dessa vez, não. Se o Lip conseguir salvar a gente... Ah lá, Lip, uma moedinha lima, mano. Pega lá. Moedinha, Lip, moedinha, mano. Boa, pegou a moedinha. Tenta salvar nós, Lip, pelo amor de Deus, salva nós. Lip. Ele tá te escutando, Breno. Lipe, todos nós confiamos em você, meu mano. Todos nós estamos confiantes que você vai conseguir salvar a gente, meu mano. Todos, se perder ponto squad, sai tudo. Sai Lipe, todo mundo, Lipe. Então, assim, tenta salvar a gente o mais rápido que você conseguir na sua vida, meu mano. Todos nós confiamos em você. Vocês confiam nele, ô time? Ah, claro. Então, fechou. Então, todo mundo confia em você, Lipe. Sabe a live da buia? Ah. Então, eu acho que só eu da sua live que tem. Eu tô um aplicativo de tirar dele da buia, fica em tempo real. Que aí eu vou isso, meu mano. Falando sério. Que isso. Ô, rapaziada, é brincadeira dele, viu? Ele não tem isso, não. Se quiser o nome, eu falo. É fácil. Não, isso não existe. Existe. Quer que eu te mando o nome? Não, não existe. Ah, como que eu entrei no código aqui? Não existe, Fênix. Ah, é verdade, não existe, Breno. Isso, Fênix, não existe isso. Seu bobinho. É, tá, rapaziada, Breno. Não existe, né? Brincadeira. Brincadeira dele, rapaziada. Como é que dá buio, Brenner? É lá no chat. É o quê? Vou mandar o link da buia lá no chat. Manda lá, meu mano, manda lá, tamo junto. Bora, Lipe, confiamos em você, meu mano. Confiamos todos, todos confiamos em você. Não tem ninguém que duvide da sua capacidade. É ou não é, chat? Ninguém, ninguém duvida da sua capacidade. Eu duvido que alguém duvida. Caraca, o Lipe já tá no meio do sal, meu mano. O Lipe tá no sal, meu mano. Se eu tô em Messi, se eu perder ponto, eu vou perder 100 pontos, Lipe. Pois eu é. Caraca. Vou perder 100 pontos. Bora, Lipe, confia em você. Vou botar aqui, meu mano. Vou botar. Pronto, chat, pronto. Tamo mutado, tamo silenciado. Agora só confiando no Lipe, mano. Pra ele salvar pra gente voltar e conseguir pelo menos subir aí, mano. Porque não dá não, mano. Não posso perder isso aqui não, meu mano. Ó, a galera da buia aí, Sombra YouTube, obrigado. Wellington Lima, de novo aí, obrigado, meu mano.
Tá com medo, é, Brenner? Ih, Wellington, medo nada, meu mano. Te deito nas duas Alpes, demorou? David Henrique, me nota, Brenner. Tamo junto, David. Tamo junto, meu mano. Nathan Félix, obrigado aí. Léo Player, obrigado pela fogueirinha. Não sei nem o que significa não, mas muito obrigado pela fogueirinha aí, meu mano. Tamo junto. Demorou? Deixa eu ver aqui. Tickets Buia. Que é isso, mano? 5 tickets? 10 tickets? 15 tickets? Eu não sei o que é isso não, mano. Mas beleza, né? Suave. Como é que floda essa fogueirinha aí, rapaziada? Eu não sei não, mano. Ah, fogueirinha é com ticket, mano. Ah, da hora, mano. Da hora. Obrigado aí pela fogueirinha então, mano. Caraca, da hora, da hora. Eu também tenho, mano, fogueirinha. Que doido, mano. Não sabia que era assim, não. Da hora. Bora, Lipe! Camarada, camarada. Ô, Lipe, eu duvido você salvar a gente, mano. Deixa eu ver aqui no mapa. Ah, dá pra salvar, Lipe, mano. Dá pra salvar, meu mano. Corre, velho. Corre, mano. E eu vi que ele viu uma Barret, mano. Só que ele não pegou. Eu fiquei com tanta inveja. Confesso. Queria ter pego essa Barret. Ô, Lipe, você tem moeda aí já, não, meu mano? Salva a gente, meu mano. Porque se você morrer, mano, a partida acaba. Será que ele tá sem moeda? Eu nunca sei, mano. Eu nunca sei se ele tá sem moeda, se não tá. Igual o Drizzy, eu não sei se ele tava sem moeda aquela hora, se não tava. Eu sei que o Lipe tá jogando como se fosse solo, mano. Tadinho, a gente morreu, todo mundo deixou o Lipe sozinho. Ô, Lipe, relaxa que nós vamos entrar agora, nós vamos arregaçar o negócio, meu mano. Ai, meu Deus do céu, abaixa, Lipe. Cuidado, se esconde, meu mano. Tá na direita, Lipe. Não, Lipe, meu Deus do céu, Lipe. Tem outro vindo, Lipe. Tem outro vindo lá na direita, meu mano. Ai, vai atropelar o Lipe. Atropelou. Caraca, não atropelou, saiu vazando. Caraca. Lipe, confiamos em você, meu mano. Tem um cara dentro dessa cidade junto com você. O cara deve estar lá perto da loja, não tá, não? Ah, acho que ele tá procurando moeda, rapaziada. O Lipe tá procurando moeda. Ô, Lipe, vai pra área de coração lá, meu mano. Tenta salvar nós lá. Que aí salva todo mundo junto, mano. Tá ligado? Aí, ó, moeda. Se der pra salvar um com moeda e o resto tudo salvar no coração, é melhor. Que aí fica, né? Mas tem a área de coração. Ele tá indo pra área de coração. Beleza. Beleza, tá indo pra área de coração. Marcaram alguma coisa ali, mano. No mapa. Pro Lipe ir. Que é que marcaram pro Lipe ir? Rapaziada, leva o Lipe pro sal não, meu mano. Lipe, meu Deus do céu, cuidado, meu mano, você tá entrando dentro. Entrou no drone, já era, Lipe, meu Deus do céu. Mandou o Lipe lá pro drone. Putz grila. Olha lá, ó, tem um lá na frente. Ei, vai salvar um. Caraca, se ele me salvar, meu Deus do céu. Lipe, você é o melhor do mundo, meu mano. Eu vou sair de perto do Lipe, mano. Eu vou sair de perto do Lipe, sabe por quê? Olha o avião, mano, será que a gente cai no negócio do avião? Não, não. Vamos cair nesse... Ih, olha lá o airdrop. Caraca, eu vou cair perto do airdrop sem querer, mano. Poxa. Eu vou cair nessa... Caraca, tem cara nessa casa. Tem gente naquela casa, rapaziada. Nossa, eu tô perto do airdrop. Ó, os caras tentando me dar tiro, mano. Caraca, cai rápido. Caraca, os caras vão me... Nossa, os caras vão me amassar aqui, meu mano. Os caras vão me amassar, mano. Tô no sal. Pega a tiradeira, beleza. Ai, tomei lá de trás. Meu mano, tô esperando, quem vai entrar aqui? Ó o cara lá. Mano, eu vou tentar vazar daqui, tá ligado? Eu sei que o negócio vermelho deve começar agora. Mas a gente tenta fugir, mano. A gente tenta fugir. Caraca, o Lipe conseguiu... Ih, o Lipe tá... Caraca, o Lipe salvou todo mundo, rapaziada. Todo mundo, rapaziada. O Lipe... Ai, tô tomando. De onde que eu tava tomando? Caraca, lá de cima, rapaziada. Já era. Flor da F aí, chat. Tomei. Acho que ele tava de Barret. Ah lá, tá de Barret. Caraca, mano, ficou só o Fênix, mano. Flor da F, chat. Flor da F, que essa partida nós estamos no sal, mano. Caraca, mano, que ruim, mano. Ah, eu ganhei um like e bugou meu... Ô, Fênix, confiamos no você, meu mano. A gente confia no você, Fênix. O Fênix tentou fazer o desafio pra guilda ontem e não conseguiu não, mano. Mas mostra aí, meu mano. Mostra aí que você treinou, que suas habilidades estão fora do comum.
Caraca, não vai salvar nós lá não, mano? Ah, ele vai tentar pelas moedas, eu acho, ó. Caraca, Fênix, por favor, meu mano. A gente confia em você, meu mano. A gente confia, todo mundo confia em você. Ó. Ih, ele vai tentar. Ele vai tentar, chat. Ele vai tentar. Bota gelo, faz alguma coisa aí, meu mano. Se ele conseguir, ele vai... Caraca, ô Fênix, você vai imitar demais se você conseguir, meu mano. Nossa senhora, será que vai conseguir, rapaziada? Será? Tá correndo, tá correndo. Dizem que quando corre vai mais rápido, é ou não é? Procede isso, chat. Caraca, meu mano. Vai, Fênix, por favor, meu mano. Você consegue? Vai, vai, vai. Boa, Fênix! Caraca, mano. Fênix conseguiu salvar, mano. Deixa eu ver onde que a gente cai, onde que a gente cai. Ah, mano, vamos tentar cair pra lá, né? Naquelas casinhas ali, ó. Se pá, tem coisa lá, vamos ver. Não, vamos cair pra lá, ó. Porque aí, pelo menos, a safe já não pega a gente, entendeu? Deixa eu ver, a galera tá toda pra lá, ó. É bom que eu não fico perto de... Ih, a zona vermelha, mano. A zona vermelha, cuidado, mano. Cuidado com a zona vermelha aí, ó. Vou cair dentro desse, em cima desse negócio aqui, ó. Que eu já pego essas paradas que estão aqui, ó. Vai, cai. Boa, boa, boa. Beleza. Caraca, tá difícil, hein? Beleza. Deixa eu ver, tem uma MP40 aqui? Tem, beleza. Kit, beleza. Tá, de boa. Agora, opa, tem colete aqui, mano. Suave. Caraca, tamo já equipadinho, equipadinho. Ó, a rapaziada já entrou pra lá. Eu vou ficar com eles, mano. Vou sair de perto deles, não, tá doido? Vão junto com o time, né, não, chat? Pegar esse cogumelo aqui também. Ah, moeda aqui, ó, moeda. Se precisar salvar alguém, a gente salva. Beleza. Quem tá aqui que eu tô ouvindo barulho? Vou pegar essa M4, tá doido? Vou ficar com ela. Kit aqui, beleza. Que arma é essa aqui? Opa, gelzinho pra gente. Minha mochila é pouco, mano. Não cabe muita coisa na mochila. Beleza, achamos katana. Melhor que nada. Opa, tem kit aqui. Ah, já estamos com muito kit também, né? Não precisa ficar ganhando vários kits. Vamos descer e vamos ficar junto com o time, mano. Porque senão o time vai embora e a gente fica sobrando aqui atrás, tá ligado? Ah lá, já tem um drone indo pra lá, ó. Vamos passar ali que ele acho que foi, não foi luteado ainda não. Tem kit ali, tá vendo? Vai que a gente acha uma barretezona cabulosa. Daquele jeito pra gente. Beleza. O que é isso aqui? Ah, não. XM8. E aqui dentro, o que, que tem aqui? Atiradeira é melhor que a... Que essa aqui, hein. Ai, bugou. Beleza, desbugou. Mano, 24 vivos, rapaziada. Eu acho que vai dar, hein. Ó, tem um loot aqui. Vamos ver se o cara tinha uma alpizona. O que, que ele tinha aqui? Ele tinha aquela sniper, mano. Vou pegar, né, não? Eu não é, rapaziada. Ei, eu não peguei meu token, hein, rapaziada. Não peguei. Eu não sei se eu deitei um já. Tem alguém atirando, mano. Estão atirando em quem? Opa. Caraca, é o Leap. Caraca, eu não sabia que era o Leap. Fiquei com medo agora. Tudo de token. Eita, tem cara aqui. É um squad inteiro, mano. É um squad inteiro, é um squad inteiro. Tentar pegar costas. Tinha muito gelo esse aqui. Panela. Vai, me fala que ele tinha uma alp. Não.
Caraca, tomou muito tiro, mano. Essa sniper... Ah, morreu! Caraca, como que eu deitei ele, mano? O que é isso aqui? Ai, tomamos. Boa. Caraca, mano, sou muito ruim. Deu ruim, hein, rapaziada. Deu ruim porque minha arma não queria trocar, mano. Meu lado deu uma bugadona. Saí da safe. Nossa, Driz, se você conseguir... Nossa, o cara vai me finalizar aqui, mano. Filho da mãe. Flor da F, chat, Flor da F, que não deu muito certo isso aqui, não. Mas beleza, o Driz vai salvar nós de novo, quer ver? Caraca, quase que eu acabei com o meu... É, rapaziada. Ah lá, mano. Caraca, já estamos com 292 seguidores lá na buia. Mano, duvido chegar a 500 seguidores. Duvido. Quero ver. Bora, bora todo mundo lá, pelo menos pra se inscrever lá e voltar pro YouTube. Vai lá. Corre pra lá e se inscreve, meu mano. Deixa eu ver a galera se inscrevendo lá. Seguindo lá. Só pra eu ver. O e-mail ID lá na buia é esse que tá aparecendo aí pra vocês, ó. Caraca, mano, será, mano? Será que a gente chega em 500 seguidores na buia já no primeiro dia, mano? Não é possível, mano. Não é possível. Caraca, mano. Ó, boa, MHzinho. Boa, meu mano. Ah, boa. Ele nem é do meu time. Mal. Jogou mal. Ó, perdi ponto, ganhei. Ganhei ponto. Beleza. Já crescemos. Bora a próxima partida já. Vamos rapidão. O Lip foi pior, não foi? Ô, Lip, tamo junto, meu mano. Você jogou bem, mano. Você jogou bem. Infelizmente foi pior, mas jogou bem. Quanto que eu matei? Eu não vi em chat. Nem vi quanto que eu matei. Vamos lá, já vamos começar outra já de uma vez. Sem... Ô, Lip, tamo junto, mano. Ah, ele já saiu. Bora. Código de equipe, vou liberar ele aqui, ó. Pra vocês entrarem, bora. Entra aí e já bora pra próxima partida. Eu vou tentar não morrer agora, mano. Eu tenho que tomar mais cuidado, tá ligado? Deixa eu ver na loja aqui se tem alguma coisa pra gente comprar enquanto entrar alguém do chat. Vocês já viram o código aí, né? Não precisa ficar lá com o código aberto pra vocês verem, né? Acho que já dá pra vocês verem dali. Deixa eu ver, pacotes, mano. É pacote. Ah, não, é aqui, ó. Coletar? Aonde que... Ah, aqui, ó, rapaziada. Não, aonde que vê os negócios lá da loja? As coisas novas. Normal, novo. Beleza, aham. Ah, aqui, mano, dá pra comprar, ó. Dá pra comprar pra gente ter aquela parada, mano. Caraca, dá pra comprar, mano. Olha as paradas que dá pra comprar também. Vamos comprar esse negócio pra ver? Aqui, ó, cupom de desconto. É, gasto 400, beleza. Deixa eu botar 400 de gasto aqui, então. E bota o cupomzão. Aí vai pra 420, beleza. Compramos, ganhamos amanhã as paradinhas. É... Opa! Ah, ump. Mas beleza, achei que tinha ganhado essa roupa aqui, mano. Imagina. O conjunto inteiro vem. Mora vem. Olha o Fzinho aí. Oh, é mesmo, era pra eu chamar o Fzinho, ainda bem que ele já entrou, mano. Então beleza, então bora lá, bora começar esse negócio aqui daquele jeito. Já começa a partida. Fala seu nick pra nós jogar, Luiz Garcia. Como assim meu nick, meu mano? Meu nick é Alpha Brenner. Fechou? Lá no Buia, o ID tá aparecendo aí. Caraca, tamo com 302 seguidores na Buia, mano. A galera tá se inscrevendo, seguindo lá muito rápido, mano. Deixa eu ver. Quem seguir lá na Buia, comenta lá no chat da Buia que seguiu, pra eu ver. Só pra eu ver o negócio. Inclusive, deixa eu... Eu vou ficar vendo pela notificação do meu celular, mano. Vamos ver o que que pega. Ó. Eu vou tirar só o... A vibração, como é que tira a vibração, mano? Eu não sei como é que tira a vibração, mano. Cadê? Tá chegando? Tá chegando? Não tá chegando, não. Beleza, não tá chegando a vibração, isso é bom. Mas dá pra ver as notificações aqui. PSG BA. Que nome é esse, mano? Toma aí, ó, Alpha Brenner. É isso aí. Bora, rapaziada, bora que a gente agora tem que ganhar, mano.
Tem que ganhar, ó. 309 seguidores na buia já. Caraca, a galera tá seguindo em peso, mano. Em peso. Bora lá, bora. Sua batalha, seu estilo. Obrigado. Token recompensa, pronto. Ó, dá pra gente cair na área azul? Não, mas dá pra gente cair perto. Dá pra gente cair aqui, ó, por exemplo, e depois ir correndo pra área azul. O que vocês acham? Boa? Então bora. Ninguém compete de correr. Caraca, ninguém põe pet de correr, mano. Será que eu vou ter que botar, mano, o pet de correr no ar? Será? Eu acho que sim, né, mano? Porque todo mundo quer o pet de gelo, essas paradas. Então acho que eu vou pôr o pet de correr. Que aí a gente já sempre vai ter, mano. Ainda mais que a gente tá jogando muita ranqueada. Então é bom a gente sempre ter. Ó, eu não tô vendo ninguém caindo com a gente, não. Vocês viram aí alguém caindo com a gente? Eu já vou tentar cair em cima dessa casinha. Ih, ah não, é o Fênix, beleza. Eu vou tentar ir em cima dessa casa L aqui, ó. Pra já pegar essas paradas aqui, tá ligado? Ó, pá, beleza. Ih, não peguei o kit. Mas de boa. Pegar as armas aqui de baixo. Deixa alguma coisa pra mim, rapaziada. Qualquer coisa. Será que já entraram naquela casa L? Entraram aqui já? Acho que já, mano. Já acabaram com essa casa. Opa, beleza. Não tinham entrado aqui ainda. Deixa eu ver se entraram na casa L. Deixa eu ver. Não entraram ainda aqui. Beleza. Pronto. Thompson é bom. Melhor que a de plasma que eu tava. Deixa eu ver aqui. Tá. Um pisona é boa, hein. Acho que eu vou ficar com a Thompson, mano. Já tem uma de longe. Que é essa AC, sei lá o que. E pegamos a UMP também. Bora. Bora, rapaziada. Essa partida aqui nós vamos ganhar. Essa partida aqui eu tô sentindo que nós vamos ganhar. Deixa eu ver aqui. Vamos pra área azul, demorou? Ai, meu Deus. Pera aí. Boa. Vamos pra área azul. Será que vai de carro? Vou de carro? Não, vou a pé, né, mano? Vou a pé, senão a gente revela a nossa posição pra todo mundo. Tem moeda aqui, mano. Ninguém pegou ainda. Ai, não, deixa. Nossa, mano, meu emulador fica bugando, mano. Ô, oh, vocês têm alguma coisa de mão, é arma de mão aí? Eu não tenho nenhuma, mano. Triste estou. Vamos lá. Estamos chegando aqui. Deixa eu ver se tem alguém. Já deu uma checada na área. Tá ligado? Acho que não tem ninguém mesmo, não. Não vou pegar essa munição, não. Porque... Eita, já tem um lá. Tem um lá. Já tem trocando lá. Tá tendo trocação. E pra onde que eu vou? Caraca, a mira puxa, mano. A mira dessa arma puxa, eu não sabia, mano. Aí a galera já tinha me falado. Pior que é verdade. Cuidado aí, Drizzy. Os caras já estão aqui já, mano. Vou entrar. Ó o cara aí, Fizinho. Caraca, me deitou, mano. Boa, Drizzy, boa. Fizinho, atrasa, Fizinho, meu Deus do céu. Tomamos. Caraca, o time é bom, viu? Vocês viram que eu só tomei, né? Os caras mataram todo mundo. Eu tô moeda, toma cuidado. Ai, vamos amassar. Nossa, ele tá muito miado. Eu vou te ensinar a matar o Brenner, Toma, seguradão de dedo aqui, ó, toma. Brenner, foi mim. Tava miado. Boa, time. Fênix. Boa, Fênix. Ih, Fênix. Ah, mentirou. Eu tenho 4 moedas. Dá pra salvar eu e o Breno. Boa. Caraca, do nada o som voltou. Vocês viram, rapaziada? Foi do nada, rapaziada. Do nada. Bora. Confio no meu time, mano. Fizinho tá fazendo a boa. Drizzy também tá fazendo a boa. O Fênix me vingou ali, vocês viram, né? Boa, Fzinho.
Ah, não, cuidado, meu mano. Tá com aquela arma minha, eu acho. Drizzy já foi, já, galera. Eu acho que o Fzinho vai tentar correr, mano. Muito bem pensado, Fzinho. Eu acho que ele tá sem kit. Os caras tão rushando você, Fzinho. Corre, meu mano. Só corre. Meu Deus. Só corre, meu mano. Só corre. Caraca, a vizinha tá correndo igual. Cara, pegou o carro. Beleza. Tá vazando. Fzinho jogou demais, meu mano. Jogou demais. Caraca, o Fzinho tá recuperando vida no carro, mano. Que da hora. Isso é personagem, chat? Boa, Fzinho. Voltou pro carro. Pegou o kit, voltou pro carro. Caraca, a vida do Fzinho já voltou inteira, mano. Tá jogando bem, Fzinho. Tá jogando bem, tá jogando bem. Boa. Entrou no carro, beleza. Pronto. Tá vazando, tá indo embora. É Camir. Ah, bota o Camir, então faz curar a vida no carro. Da hora, obrigado aí, chat. Por me revelar essa obra-prima. Nu, pulou. Caraca, esse carro é todo quadradão, né, mano? Aí fica batendo em tudo, mano. Não foi feito pro off-road, não. Foi feito pra pista mesmo. Mano, eu duvido o Fzinho salvar a gente, mano. Duvido. Duvido, sério. Se ele salvar, vai ser... Meu Deus do céu. RP. Ou, quem quiser ver RP, talvez lá na buia eu faça RP. Depois que essa live aqui acabar, tá? Depois que a live aqui acabar no YouTube, eu vou continuar com ela só na buia. No Free Fire ainda. Vou continuar jogando Free Fire lá na buia e tal. E depois do Free Fire eu entro no RP. Só que tudo isso lá na buia. Fechou? Mas bora, Fzinho. Bora que a gente confia em você, meu mano. A gente confia em você. Bora. Isso, beleza. Deu a volta, voltou. Acho que ele vai lá pro negócio de salvar a gente, mano. Eu acho que ele vai. Vai lá pro coraçãozinho, se liga. Caraca, o cara pensa bem demais, mano. Olha, vai lá pro coraçãozinho, ó. Foi. Eu acho que ele vai botar o carro na frente. Vai ficar atrás do carro deitado, salvando a gente, ó. Se liga, se liga. Ui, tem um cara aí dentro, Fzinho. Fica aí não. Já corre, meu mano. Já corre, tem um cara dentro daquela casa ali. Caraca, tem outro cara na... atirou no carro. Vai até onde o carro deixar. Pronto, beleza, boa. Caraca. Dois caras. Tomou de trás. Meu Deus. O cara tá com uma C, sei lá o que, eu acho. Boa, Fzinho. Boa, boa. Atrás da árvore. A árvore não tem como o cara quebrar. Boa. Eita, eita. O outro começou a atirar do outro lado. Flor da F, chat. Não foi dessa vez. Mas vamos ver se eu perdi ponto. Se eu tiver perdido ponto, vai sair a equipe inteira. Se eu não tiver perdido ponto... Boa, não perdi ponto. Suave. Suave. Deitei ninguém, né? Mas beleza. Nó... Pior que o Fênix foi o que menos deu dano, mano. Nossa, só que o Fzinho ficou em último, mano. Depois... Quer dizer... Eu fiquei em último, né? Mas como eu não consigo sair... Fzinho... Depois você tenta de novo, mas depois eu vou te chamar de novo, demorou? Quando sair a equipe inteira,
Tipo, quando a galera perder ponto e eu perder ponto, isso aí é a equipe inteira, aí sempre na equipe vai ter uma pessoa da guilda. E aí na próxima, Fzinho, eu chamo você que é da guilda, fechou? Na próxima equipe, quando sair todo mundo. Então, Fzinho, tamo junto. Entra outra pessoa aí, código de equipe liberado aí, ó. 2565205. Bora, deixa eu ver a buia aqui. Toda hora que para, eu entro na buia. Caraca, tamo com 365 seguidores na buia, mano. Caraca, será que a gente pega 500, mano? Meu Deus do céu, mano. O Ivan Filho tá falando FF lá no chat da buia. Nilesh, Lázaro, Edna, MSG Game, Lázaro de novo, Sombra. Todo mundo falando lá na buia. Obrigado, mano. Tamo junto. Entrou o Cauã, mano. Então bora. Cauã joga demais, hein? Cauã é jogador caro, mano. Cauã é jogador caro. Mano, eu tô com fome já, vocês acreditam? Ó, pra você ver, eu comecei a live mais cedo hoje. São 9h13. Eu teria começado a live 9 horas se fosse normal. Mas não, hoje eu comecei mais cedo. Vocês gostaram, rapaz? Vocês preferem esse horário? Floda aí no chat, comenta aí. Vocês preferem esse horário ou vocês preferem 9 horas da noite? Ó, perguntando aqui a Natália o que a gente vai comer hoje na janta, porque eu estou com muito fome. Minha mãe hoje pediu pra eu comprar coco pra ela, porque ela gosta muito de tomar água de coco natural, né? Fui lá, comprei, levei lá na casa dela e levei um moranguinho também pra ela apreciar. Ela, meu pai, meu irmão, todo mundo apreciar um moranguinho também. Porque morango é gostoso, né, rapaziada? Eu amo morango, acho que uma das minhas frutas preferidas é morango. Acabar aqui, né? Esperar acabar aqui, né? Esperar entrar e agora essa aí nós vamos arregaçar, mano. Essa aí nós vamos arregaçar. Eu tô com fome. Eu tô com fome, velho. Eu tô com muita fome. Bora. Ó, já vamos ativar o token recompensa. E deixa eu ver. Ih, dá pra gente cair na Arazuin Factory. Ah, eu esqueci de colocar o pet que corre, mano. Será que calma, poço? Deixa eu perguntar os caras aqui. Ô, rapaziada. Alguém tá com o pet que corre aí? Não. Ninguém. Ferrou. Mas não, vai dar tudo certo. Nós vamos cair lá. Ó. F, F, chat. Oi. Oi? Você sabe, tipo, a hora que a live vai ou não? Ih, mano. Pior que eu não sei ao certo, não. Mas... hoje acho que eu vou fazer mais tempo que normal, mano. Vai na buia, Breno. Vai pra buia. Vai dar buia. Se der buia, é bom demais. Oi. Deixa eu fazer o teste lá pra contar pra você da pessoa ruim. Deixa, mano. Claro. Bora lá, vamos ver. Chama eu, Breno. Eu com dois quadros. Demorou. Um squad esquerda, um squad. Ah, Breno, deixa eu falar pra tu. É o... vai acabar na buia, tipo, a live? Vai acabar na buia. Nunca mais entra, então. Eita, mano, eu te chamo. Rodrigo, tem aquela estratégia. Bora lá, rapaz. Agora só falar da partida, hein? Ô, fiquei com o maior dó do Fzinho. Calma aí, um de cada vez. Aí, Bruno, fiquei com o maior dó do Fzinho. Ele segurou o ponto pra tu ganhar, tu ganhou 3, só que ele saiu, velho. Ô, mano, pois. Velho. Pois é, eu falei com ele. Quando sair a partida inteira, o squad inteiro, se eu perder ponto uma hora e sair o squad inteiro, eu vou chamar ele, tá ligado? Olha o cara aqui. Entrou o cara aqui. Ai. Cadê ele? Dá um tiro, calma. Derrubei. Nossa, que granada. O outro lá. Ah, não, é o Fênix. Foi mal. Aonde? Errei, é o Fênix. O que foi osso, o Breno? Que o Fênix fez 33 de dano na kill, velho. Pois é, mano. Eu acho que foi o cara que eu tinha deitado. Aí ele foi lá, ele levantou e o Fênix matou. Ô, Breno, é quase pegando desafiante aqui. Top no global. Então bora ganhar esse negócio aqui, mano. Ô, tem alguém aí com a televisão autônoma, quem que é? Só eu não, não tô com nenhuma televisão. Não é eu não. Não, mas não sou não. Ué? Eu não sou. Alguém tá mentindo. Ô, chat, vocês estão de prova aí que não sou eu. Não tem nem televisão aqui no estúdio. Eu também aqui não,
fechado. Aqui também não. Eu tô na sala e a sala vai estar desligada, TV. Caraca, então é o Free Fire que tá com a televisão ligada, não é possível. O Free Fire deve estar vendo uma live do Breno, né? É o Drizzy. Não. Ó, fica todo mundo calado aí. Vamos ver. Ô, Drizzy, é você. É o Drizzy. Ah, não, Drizzy. Mentindo feio, Drizzy. Ô, Drizzy, que mentirada é essa, Drizzy? Foi mal, é por causa que não tem outro lugar no chão, não, ué. Não, faz o seguinte, ô, Drizzy. Só multa. E aí, quando você for falar, você desmuta. Beleza, então. Aí, Breno, quando for o teste da G4-3-1, me chama. Demorou, meu mano, demorou. Ah, tem que chamar a lenda aqui também, eu quero tentar entrar. Demorou também, bora lá. Não, mas não é contra, é no teu time, né? Não, é no meu time, não. É isso aí, meu time. Não, Breno, parou não. E contra o Drizzy, o moleque joga campeonato, o cara joga muito, tá doido, mano. Outro. Joga mesmo. Ô, tem munição de sniper aqui dentro. Vamos falar sobre a partida, pô. Tem munição de sniper aqui dentro, deixa eu ver se eu vou... Ih, tem cara aqui. Tá chegando, Breno, pra gente morrer nós dois juntos. Não, morrer não, vou ganhar, pô. Tá pensando positivo, Breno. Aí... Uai, você tá vendo? O cara tá apoiando demais, velho. Ele tá bem confiante. Ah, Breno, sabe aquele squad que você montou pra jogar o Arena Squad? Ah, não, desculpa. Nossa! Ô, tomei só. Ô, Breno, eu tô com aqui, Breno. Se você me salvar, você tem um coração bom, Breno. Você deitou? Eita! Ô, Breno, eu duvido você ter coração bom me salvar aqui. Duvido. Duvido, Breno. Cheguei, meu amor. Cheguei. Eita, Breno. Breno, eu duvido seu coração fosse um golpe. Não. Aí eu não tenho, não. Aí eu sou ruim. Você é coração ruim, né? Ó, o cara tá ali. Tá ali na esquerda, ali, ó. Ah, tá de VSS, ô, Breno. Aquela VSS lá com poder. Tem kit, Brenner? Tô zerado. Tem não, tô zerado. Ó, o cara tá ali, ó. Quase, tem um tiro, Brenner. Tem um tiro, deitei. Caraca, mano, essa arma minha é muito ruim, mano. Ela espalhou os tiros tudo. Vocês viram aí, chat? Tô XM8. Esquece. Deixa eu pegar essa arma dele, essa sniper dele. Ah, finaliza, vai. Caraca, mano, não morre. Boa, deixa eu pegar. Aí, boa. O que mais que tinha? Tinha nada de bom não, meu filho? Tinha nada de bom, não? É muito bom, ô, Breno. Ó, tem inimigo com Drizzy. Ó, Drizzy. Ó, mano, essa arma dele só tinha 15 balas, mano. Drizzy, tem cara com Drizzy, Breno. Tem cara com Drizzy. Tem cara com Drizzy? Calma aí, deixa eu pegar a munição de sniper que tá ali dentro. Aí eu vou lá salvar. Ô, Drizzy, vou te salvar. Só tem um, é 1v1. O Drizzy já tem dois. Ah, ô, Drizzy. Não, tá doido. O Drizzy não joga não, gente. O Drizzy, ele ensina. O cara tá fugindo. O Drizzy, ele humilha. Ele não joga não, mano. Ou, duvido alguém achar uma Barret. Não, mano, nós estamos na área azul e não estamos achando Barret. É fácil, porque os caras pegou. Nós chegamos muito atrasado, Brenner. Ele tem que matar os caras e pegar a Barret deles. Ô, é um squad inteiro, não é, Drizzy? Você não liga a calma. Não, calma, o Drizzy... Tadinho, o Drizzy tá no meio da trocação. Ah, imagina se ele for tirar o dedo pra ligar a cal. Eu tava tirando um cara, eu acho que tem dois caras aqui, porque tinha um tiro diferente. Você pagou minha kill, Drizzy. Entendeu? Passei, o que tirei desse cara? Ih, olha lá, chat, a treta rolando. De 70 e poucos, e aí? Multiplique aí, 74. Vai dar as contas aí. Olha lá, chat. Kawanzão, ó. Fênixão tretando com o Drizzy. Que isso, mano? Pô, ele tá numa. Ele tá no melhor patamar do momento. Ô, Brenner, o Drizzy é papaquil? Ô, Drizzy, aí, vai deixar, meu mano? Ô, mano, eu quero somar o dano dos dois pra ver se dá o meu. Do dois? Nossa, tá. Eu não preciso nem somar os dois. Já ganhei do seu. Mano, eu tenho que dar COVID nesse cara aqui, meu Deus do céu. Ô, rapaziada, eu vou falar um negócio com vocês. O importante é o time ganhar. É ganhar. É óbvio. É, se o time der buia, nós continua, né? É, se o time der buia, continua. Só que eu quero fazer aqui, né? Porque vai que nós ganhamos. Eu já vou mandar real. Vai ganhar a buia, esquece. Jogador de campo também, calma. Jogador de X1.
E o Breno é o que, tropa? E o Breno? Vamos colocar o nome dele. É o que, tropa? O Breno é jogador 245. Imagina, Zana. Eu sou jogador suporte, de Alp, suporte. Jogador de Alp. Não, suporte é um nome. Suporte é um nome muito. Muito. Muito segundo plano. Você é o salva-time. Salva-time, meu chat. Eu virei o salva-time, mano. Ralei pra caramba. Eu treinei pra caramba pra em 2 meses não, poder jogar com os caras. E eu virei o salva-time. Oh, meu Deus do céu, rapaziada. Eu não tô falando desse sentido aí, você salvar o time. Eu tô falando do sentido todo. Tá trocando, então eu não salvo o time? Tá quase morrendo. Não, tu salva o time. Que isso, rapaziada. Diz que eu sou um salva-time, mas eu não salvo o time. Você não tá entendendo, pô. Eu tô dizendo assim, eu tô falando, você salva o time quando todo mundo morre. Só que é só um modo de dizer, né? Na verdade, eu não salvo. Tu salva, sei lá, mas você tá assistindo o Caio. Você derruba o time quando nós tava jogando antes com ele. Eu derrubo o time. Ô, Drizzy, aí me chateou. Não, não, é mentira, pô, tá mentindo. É brincadeira, Drizzy, pode ficar nervoso. Tu é louco. Então, peraí que eu vou deitar o squad inteiro. Tô brincando, pode matar ele aí. Melhor suporte, pô. Mano, esse cara me chama de suporte, confia, mano. Confia, fonte, confia. É, mas suporte é bom, velho, né? Suporte é... Suporte é quem joga de ataque, Vini. É, suporte é pra tirar. Cadê os caras que vocês estão vendo? Tá aqui. Eis que eu uso o Brabuino. Deitou eu. 3 caras na frente dele, quem que ele deita? Eu. Vou salvar o Brenner, relaxa, vou deixar. Duvido, você não tem coração suficiente pra isso não. Olha que eu não salvo não. Será? Que tem coração pra me salvar? Será, chat? Humilde. Mata ele, Fênix. Humilde. Salva. Meu Deus, o Fênix tá preocupado em finalizar aqui, velho. Ô, Fênix, calma, Fênix. Fênix, calma, ele vai ser capaz de nós, ele às vezes, talvez nós pode perder pontos. Nós vamos ganhar, Fênix, nós vamos ganhar. Nós vamos ganhar, pô, nós é bom. Ó o cara ali, ó o cara ali. Ô, Driz, desliguei de novo, tá com muito escuro. Vamos tá. Tem um cara aqui. Posição, Bruno. É, W, pronto, W, tá no W. Não, mentira, pra vocês vai tá SW. Tá de... Tá... Achei. Nossa, eu tô dando... Dei capa nele. Eu acho que ele tá sem arma, mano. Acho que ele tá sem arma, mano. Deitei. Ah, ele tava na minha frente, eu já dei tiro pra caramba nele. Aí, chat. Ô, chat, eu fui pra Paqui ou não fui, chat? A mesma coisa que ele vai comer. Vai jogar hate agora? Eu quero hype, Brenner. Divulgando um. Aí, chat. Ele quer hype. Tão chamando de Papa Kill, chat. Vai deixar, chat? Quer ficar hype? Pô, o cara. Eu tô correndo atrás do cara, tem 400 mil segundos. Então, ô, Brenner, a mesma coisa do cara que eu matei. Eu tava correndo lá do que estava, até mais elétrico. No final do mapa, eu matar o cara e ele foi com o Papa Kill. Ah, aí não, Driz. Ô, Driz, eu tô no seu time, Driz. Sou do seu time, Driz. Pô. É hoje. Bora ganhar esse negócio aqui. Ih, olha o drone chegando, olha o drone chegando. Eu tô de drop. Ô, Brenner, vem cá, deixa eu te ensinar um trem aqui, vem cá. Calma aí, tô indo. Calma aí. Em 2 meses, sabe que você já... Eu te ensinar, tu vai ficar em cima do... Caraca, calma aí, tem um... Ô, Driz, acalma. Ô, Fênix, seu microfone tá bugadão, mano. Driz. Não, a TV agora não tá mais, não. Ela pausou a TV agora. Ô, Driz. Tô zoando, não. Agora é a TV. Não, é aquele barulho de choque, mano. Ah, velho. Não é o fone da Waze. Opa, é, aí, ó. Você também usa o fone, eu tô pronto. É o pior que o original, o fone, velho. Do celular, aí fica assim. Ô, Brenner, quer patrocinar um fone pra mim, não? Quero, nossa, tô louco pra... Acho que você descobriu qual que é o sonho da minha vida. Ele vai patrocinar pra você, com você mesmo. O Drizzy já pediu também. Acho que eu vou dar um fone pra todo mundo, o que vocês acham? Ah, tá bom. O tanto de diamante que eu joguei na salinha, eu dava pra comprar um fone.
Nossa senhora, você tá doido. Se você quiser um R7, você devia ganhar umas 200 salas. Aí vai custar um. Rapaziada, se nesse airdrop tiver uma Alp, eu tô feito na minha vida, hein. Calma aí, bora jogar junto. Brand, eu sei o que você faz. Ô, Drizzy, sai daí, sai desse airdrop aí, Drizzy. Quem fazer mais que eu não consigo pegar um fone. Cara, drop, cara, drop. Decapo. Ele chegou no airdrop, filho da mãe. Derrubei, me dá minha Alp. Ele pegou grosa, mano. Ah, não tinha nada, mano. Coitado, cara, não tinha arma nenhuma, velho. Mano, e essa arma ruim que eu peguei aqui? Bora junto aqui por trás, ó. Não vai achar um squad, dá pra matar. Será que vai achar Alp também? Ah, se nós matar um squad, certeza vai ter de Alp. Olha lá, tem um. Tem um. Olha, tem um aí, ó. Tem cara aqui, é em cima da Victoria, não é? Em cima da Victoria. Tá em cima, não tá no terceiro andar, não sei. Provável que tá em cima, nem vou subir. Se tiver de SVD, mata todo mundo. Eu vou ver se eu acho uma Alpzinha aqui. Tá em cima, tá em cima, tá em cima. Tem cara chegando aqui de onde eu falei. Ah, não podia nem ter falado, se quiser papar minha aqui. Nós vamos te salvar, nós vamos te salvar. Ó, tô vendo o cara, tô vendo o cara. Pode deixar, não, não deu rush mais não, é spot. Ah, rush sim, pai, é louco. Tem cara lá na W, tá, lá em W, lá em W. Deitou, me deitou, me deitou, me deitou, me deitou, me deitou. Eu tô safe. Mas o cara tá rushando em mim. O cara tá rushando muito aqui em mim. É um squad, mas tem um só vindo em mim. Ele tá vindo, tá chegando. Caraca, ele levou um tiro. Caraca, ele chegou, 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 morri. Filho da mãe! Filho da mãe! Caraca, mano, o cara ainda me... E pior que acho que não vai dar pra vocês me salvarem. Boa. Eles já não conseguem salvar ele. Mano, dá pra dar buia, hein? Dá pra dar buia. Boa, Cauã, boa, Cauã. Caraca, o Fênix deitou um aqui também. Fênix deitou. O joguinho bugado. Tô com o Cauã. Ah, não. Não sei. Calma aí, Cauã tá no sal ali, meu mano. Ô, Cauã, você vai tomar um, hein, Cauã? Vou tentar salvar você. Tô sem gel. Só clica rápido. Boa! Que é isso? Rapaziada, vai dar. Breno, eu já fui lá no buia. Obrigada, Mandinha. Tamo junto. Na bala de doce, tô sem bala. Dai. Vou ficar sem ouvir ele só pra falar com vocês. Caraca, tamo com 427 seguidores lá na buia, mano. Caraca, galera seguindo todo mundo, ó. Sonic Gamer, Lázaro, Francisca, Dino Paladina, Ivan Filho, Maicon mandou uma fogueirinha. Obrigado pela fogueirinha, Maicon. Tamo junto. Caraca, mano. Brenner, sou eu, Luiz Garcia. Dino Platina é o Luiz Garcia. Tamo junto, Luiz Platina. Dino Platina, Luiz Garcia. Eu confundi os nomes, desculpa. El Caçadores enviou fogueirinha, obrigado pela fogueirinha. É, rapaziada, o buia tá rolando, mano. A galera tá flodando no buia. Boa. É isso aí, tem que ser isso aí mesmo. Bora lá, timizão. Bora lá, timizão. Ó, Fênix e Cauã. Os dois. Tem 11 vivos. Deixa eu voltar pra ver o que eles estão falando. Ó, eles não estão me ouvindo agora. Mas eu tô ouvindo eles. Vamos já lá dentro? Eu tô sem bala. Dá bala de doce, confia em mim. Eu desliguei o microfone, ó. Vamos ver o que eles vão fazer. Ai, meu Deus. Tomou de costas, Cauã. Beleza. Beleza. Fênix. Cauã. Vai deitar ele. Ai, meu Deus, Cauã. Cuidado do seu lado também, tem gente. Boa, caraca. Cauã e Fênix estão arregaçando juntos. Bora. Nós dá quanto ganhar o buia. Calma aí, ó. O Fênix tá pensando em pular ali. Cauã, pula buia rápido. O buia é nosso. Tá com gelo. Pega pedra. O buia é nosso. Caraca, eles estão animados. Será que vai rolar o buia? Tá fora. Tiro da esquerda.
Caraca, quase que o Cauã tomou. Beleza, deitou das costas. Ó, o Fênix agora estão relando o kit. Caraca, rapaziada, vai rolar. Tô sem gel. Fênix rushou. Fênix rushou e tomou tiro. Tô sem gel. Caraca, rapaziada, tem. É 2 contra 2 agora, rapaziada. É 2 contra 2, rapaziada. Vai. Boa, deitou um. Sobrou um, rapaziada. É o Buia. Buia, parente. Boa, time. Caraca, mano. Vocês estão me ouvindo? Eu não sei se eu apertei o microfone a tempo. Caraca. Ganhamos, mano. Buia. O Fênix e o Cauã jogaram de... Estamos te ouvindo não, Breno. Mais, mano. Jogaram demais, mano. Olha lá. Caraca, mano. Como foi prometido, mano, o squad vai continuar esse aqui, pelo menos na próxima rodada, tá ligado? Vou dar até um like nos caras, mano. Que isso? Nossa, eu tô ouvindo minha própria voz na live de alguém ali. Mano, caraca, mano. Fizemos a primeira buia. Alguém tira a live aí do fundo? Tô ouvindo minha voz. Eu tô lá abaixo. Tirei a live, cara. Você viu o capo, Brenner? Só o vapo. Caraca, mas vocês jogaram demais, mano. Vocês jogaram demais. Quantas que você fez, Brenner? Que eu não consegui olhar. Acho que eu fiz umas 2 ou 3. Deixa eu ver. Eu nem vi. Fiz 3. Quatro faz 4 kills. Ô, Brenner, olha a minha habilitação, Brenner. Calma aí, fala um de cada vez. O que é? Oi, Brenner, olha meu perfil. O Fênix, olha meu perfil. Olha quantos pontos. Ele vai divulgar o Insta, Não. Olha meu. Calma aí, deixa eu abrir meus negócios aqui. 3.300 pontos? 3.350. Caraca, 3.350, mano. Boa. Então bora já começar aqui. Brenner, a live na buia tem uns 10 segundos de delay, né? Não faço a menor ideia, meu mano. Não faço a menor ideia. Eu sei que tá da hora, mano. 438 seguidores lá na buia. E crescendo, mano. Subindo, mano. Você dá a DM pra mim aí? Depois? Comenta lá. Não sei quem... Eita. Já era. Ele não me ouviu, rapaziada. Caraca, mano. A galera na buia tá crescendo. Minota, Brenner. Minota. Amandinha. Tamo junto, Amandinha. É nóis. Edna Lima. Dino Platina. Lázaro Lúcio. Luciano. Todo mundo aí da buia. Tamo junto. Oi. Calma aí, deixa eu ouvir o Cauã. O que, que é, Cauã? Você lembra daquela Arena Squad? Arena Squad, sei. Você lembra nós tinha nosso squad, né? Eu, você, o Driz e o Capaz. Então, Cauã, que já tá eu capaz. Eu convidei o Breno e convidei o outro. O Breno, eu também tô lá. Entra lá de novo pra nós tentar. Eu vou entrar lá. Eu já falei o dia pra você que vai ser, tá? É sábado? É sábado. Eu falei aqui. Então, eu tô ligado. Eu vou entrar lá com vocês. Rapaziada da live aí. Bora chegar no 5K de like aí, ó. Tamo no 4.000. Bora chegar no 5K? Será que dá? Bora! Toca de recompensa. Calma, bora focar no Buia Driz pra gente jogar de novo. Quem não deixa o like não vai conseguir entrar, tá? Nossa, caímos no sal. Vou até mutar aqui, rapaziada. Boa, Brenner. Caraca, caímos no sal. Mutei a rapaziada aqui, mas... Nossa senhora, caímos no sal, rapaziada. No sal. Mas, os caras caíram mais pra trás, mano. Teve um squad que caiu mais pra trás. Beleza, vamos cair no meio desse negócio aqui, ó. No meio dessas casinhas aqui, já vamos ir no máximo pra lá, tá ligado? Mano do céu. Caraca, os caras caíram lá atrás, mano. Dois caíram lá atrás, dois... Meu Deus, rapaziada. Tem um cara aqui com a gente. Eu preciso de uma arma qualquer. Correr, né, mano? Vou correr. Tomei. Beleza, peguei uma famazinha. Tamo no sal aqui, rapaziada. Sem vida. Nossa, o squad tá vindo todo pra cá. Tomei um deito. Já era, deitei. Fui deitar. Nossa, tem o squad inteiro aqui, mano. Meu Deus do céu. No sal, rapaziada. No sal. Cauã, faz a boa. Cauã vai deitar, será? Mano,
o squad inteiro fez buia pra todo mundo ir junto. E agora, se o Cauã morrer, vai todo mundo sair da equipe, mano. Caraca, será que o Cauã deita? Caraca, já deitou um, beleza. Tá no sal, tá sem vida. Os caras tão rushando no Cauã. Caraca, finalizou um. Tá jogando bem. Vai tomar uma de 12 agora, vai tomar uma 12. Tomou, rapaziada. Eu acho que eu perdi ponto agora e acho que o squad todo vai sair. Vai ter que entrar outras pessoas, hein? Ó, o Fzinho, me chama. Demorou, Fzinho. Deixa eu ver, deixa eu ver. Ih! Oh! Ganhamos uma pra perder essa, hein, rapaziada? Meu Deus do céu. E nós vamos continuar caindo na área azul, mano. Tem que ser difícil mesmo, mano. Aí, ó, subimos pro nível 43. Suave. Ganhamos aqui mais negócio. Oh, obrigado a todo mundo aí, mano. Olha lá, os caras já até saíram. Na próxima vocês entram de novo, hein? Deixa eu chamar aqui o Fzinho. Cadê o Fzinho? Cadê o Fzinho? Fzinho, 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 Fzinho. Beleza. Chamei o Fzinho e liberei o código de equipe aí, ó. Código de equipe 275-9905. Entra aí, rapaziada. Bora, entra aí. Vambora jogar junto aí. Ó. Na buia já estamos com 452 seguidores. Bora lá, falta só 48 seguidores pra gente bater 500, mano. Bora, bora. Bora todo mundo lá seguir na buia também. Depois a live vai continuar só lá, hein. A de hoje. Mas todo dia vai ter live no, aqui no YouTube ainda, hein. Pode ficar tranquilos. Ó, então o Crust e o Hype novamente. Então bora, filho. Bora que eu confio, hein. Bora que eu confio pra gente ganhar agora, hein. Caraca, mano. A partida passada foi osso, hein. Os caras vieram no sal, mano. Vieram na sede de fazer kill, mano. Deixa eu ver o que a Natália falou aqui. Se a gente vai comer hoje, se a gente não vai. Quer dizer, comer a gente vai, né? O que a gente vai comer hoje? Ela me oferecendo um negócio que eu não quero, velho. Quero comer. Eu queria fazer uma batatinha tão gostosa, mano. Tão gostosa. Bora. Bora, rapaziada. Ah, rapaziada, tá tudo aí, tá vendo? Ó, tá chegando notificação aqui da buia, hein? Vocês aí que estão mandando negócio na buia, ó. Tá aqui, ó. Dino Platina, manda seu nick pra nós jogar. Lázaro Lúcio mandando o, nick de, o ID dele. Dino Platina falando, manda seu nick pra nós jogar. É, fi. As notificações da buia estão chegando aqui até agora, fi. Sem mais. Entra lá na buia e já manda, já comenta lá, já segue lá também. Deixa eu até ver com quanto que tá na buia lá já. Opa, ganhamos um negócio aqui, ó. É... 455 já, mano, na buia. Sua que batalha, isso, mano. Ó, bora lá, bora focar agora pra gente ganhar esse negócio, ó. A área azul tá... A rapaziada vai cair na área azul demais. Tô até vendo, fi. Tô até vendo. Mas de boa, nós vamos cair aqui, ó. Ninguém... Ih, eu esqueço de pôr pet, mano. O pet de correr, mano. Ah, nem... Esse que é problema. Não podia esquecer, mano. Deixa eu ver. A gente... eu vou pular quando estiver quase chegando, mano. Quando estiver quase chegando, eu vou pular, mano. Eu não sei quanto que o nosso personagem consegue andar, mano. Pulei, rapaziada. Pulei. Pulei. Ah, tem alguém com pet. Nossa, tem alguém que colocou, mano, o negócio de pular. Fechou, mano. Fechou. Podia ter pulado bem antes, mano. Mas tá de boa, tá de boa. Ai, botamos o paraquedas cedo. Botamos o paraquedas cedo, mas tá de boa. Nós vamos conseguir cair aqui e pegar as armas boas. Bora, bora. Já vou cair em cima de uma, ó, ó. Em cima da Famas. É, Famas não é lá essas coisas não, mas tudo bem. Aqui, ó. Já pegamos aqui a Thompson também. Já tem cara pra caramba aqui já, fi. Já tá cheio de cara aqui já. Já vão deitar esses caras pra eles não atrapalharem. Deixa eu só ver se tem um Alp. Eu acho que tem um Alp aqui. Não, tem munição de Alp. Mas Alp mesmo não tem não. Caraca, mano, conseguimos cair na área azul, mano. Eu tô de cara, velho. Carabina. Tem um cara aqui, tem um cara aqui. Boa, Crust. Caraca, o Crust já chegou lá e já botou... É, F, botou moral no negócio. Mano, eu não tenho nenhuma W, mano. E eu tomei bala, viu?
Quem do sal, rapaziada? Deixa eu... Não, tô sem kit também. Tá, beleza. Deixa eu ver aqui. Alpzona aqui, não. Deixa eu ver aqui atrás, deixa eu ver aqui atrás. Tem Alp aí, mano? Tem Alp aí, meu mano? Mentira! Ele tem Alp, rapaziada. Eu não tô acreditando. Valeu, mano, valeu. Obrigado. Deixa eu tirar umas munição de sei lá o que daqui. Munição de ASMG também. Vou tirar, beleza. Caraca, já pegamos um Alp, rapaziada. Pegamos não, né? O Crush deu pra gente. O camarada é gente boa demais. Já arrumou pra gente aí uma Alpzona. Opa, mochila. Beleza, é o que a gente tava precisando também. Kitzão. Top, pra gente já usar um kitzão. Vamos pra lá também. Pra lá deve ter mais coisa, mano. Deve ter até mais mochila, mano. Mais Alp, quer dizer, né? Mochila sempre tem. Mano, tem cara ali, ó. Vamos tomar, tamo no sal, tamo no sal. Caraca, o Hype já botou moral lá também, fi. Brinca. Hypezão já botou, foi moral, fi. Brinca não. Deixa eu falar com os caras, deixa eu ver. Vou ativar o áudio aqui, deixa eu ver. Fala, meus camaradas. Ô, Breno, aqui, ó. Parrete zona, cadê? Breno. Quem? Ô, Brenner, não tem falcão? Ele só funciona quando o cara que tá usando o falcão é o líder do salto. Ele só funciona quando é a pessoa que tá usando, que tá liderando. Sério? Mas eu acho que funcionou com a gente ali, mano. Ô, oh, pior que... Por que que não tá dando pra pegar? Ah, aí, ó. Barret, pronto. Ô, Brenner. Oi. Eu tenho bala de salto aqui. Aonde? Se eu quiser dar esquiva agora nessa rank, eu entro com o mundo. Não entendi, meu mano. Se eu fizer 10 kills, eu entro pra guilda? 10 kills? Aham. Uhum. Mano, na verdade, tem que fazer 15 kills e buia. Tá. Demorou? Teve uma partida que eu fiz 7. Então, se eu fiz 7, mano, vocês conseguem fazer 15. Tá, tá, tá. Ó o cara lá. Nossa senhora, entrei no sal, entrei no sal. Ai, eu ia botar gelo agora. Não deixa eles me finalizar, não. Eu tô com op. Meu Deus do céu, me finalizaram. Mano, eu desfoquei, tá vendo? Ó, galera, eu vou. Tá telando eu? Eu tô telando hype. Eu vou silenciar aqui só pra focar. Desfoquei, rapaziada. Desfoquei, não vi os caras lá na frente, mano. Mas tá de boa, tá de boa. O hypezão vai deitar os caras ali agora. E aí alguém vai me salvar, eu acho. Eu espero. Tá todo mundo vivo, menos eu, mano. Perdi minhas duas Alp, mano. Ô, alguém do meu time aí, pega minhas Alp, por favor. Deixa eu falar com os caras, deixa eu falar com os caras. Ô time. Deitei dois. Opa. Ô, se alguém conseguir pegar minhas Alp, mano, eu vou agradecer demais. Tá do lado desse caminhão aí, ô Crust. Do outro lado. Aí, ó. Nossa. Ah, mas se bem que você vai ter que ficar com elas, né? É, se você conseguir jogar de duas Alp, mano. Nossa, mas vai salvar demais se eu conseguir pegar essas Alp de volta, mano. Eu vou te amar pra sempre. Peguei. Caraca, o time é bom demais, mano. Pior que na área azul não tem área de... Não tem moeda pra salvar, né, mano? Tem que ir pra outro lugar, velho. Ah, se bem que vocês não estão na área azul, não. Então aí deve ter... Tem cara aí. Meu Deus, Crush, cuidado. Eu quero o seu bem. Eu quero que você não morra nunca. Porque eu gosto de você? Não, porque eu quero as Alp, tô zoando. 4 kills já. Boa, meu mano. Boa aí, ó. Tá crescendo. Tem 32 vivos ainda. Será que pega o 15? Uai, pega, mano. Você tá só nas balas aí, ó. Caraca, será que o Crush vai conseguir me salvar? Vou te reviver. Caraca, meu mano. Meu Deus do céu. Camarada me reviveu. Mano, eu tenho que voltar pra lá rápido. Pegar minhas Alp. É bom que você vai conseguir pegar. Eu vou bater em você. Tô passando em você. Tô vendo tu no avião, no negócio. Caraca. Oi. É. Eu, Fênix e o Driz, a gente pode mandar o link do nosso canal no final da live? Pode, meu mano, pode. Final da live, pode mandar lá. Caraca, bugou meu emulador. Pronto, desbugou. Rapaziada, vou voltar aqui rapidão. Beleza. Caraca, ô Crush.
Mano, cê, eu vou ficar com ele pra ele não morrer, mano. Tem cara de carro, mano. Vai, Crush, pega suas armas lá, eu vou junto com você pra você não. Pra não acontecer nada com você. Olha, ele não pegou algumas coisas aqui, hein? Beleza, já pegou a arma. Então, beleza. Tem outro loot ali, ô Crush. Se quiser, ali, ó. Pior que eu não vou lá pra marcar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá atrás do Fzinho do hype de novo. Ô Crush, vão eu e você junto, mano. Vão dividir em duas duplas, que eu acho que é mais fácil a gente ganhar, mano. Dividindo duas duplas, deixa eu ver esse loot aqui, deixa eu ver o que que tem. É fora da safe, mas eu tenho respirador. Ai, caraca. Ah, tem nada não. Bora correr pra dentro da safe de novo. Boa, corre, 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 senão o negócio vai acabar. Boa, boa, beleza, entramos na safe. Agora é achar os caras, mano. Não posso ficar muito longe dos caras, não. Ali, ó, o Crush tá voltando, mano. Boa, boa, tá perto. Boa, meu mano, tamo junto, boa, vambora. Vambora, bora. Vamos ver aqui se tem alguém aqui na direita, ó. Se pá, tem alguém lá embaixo, mano. Eu quero kill, mano, eu quero kill, mano. Beleza, vamos ver aqui em cima. Ó. Duas Alp, então tá de boa. Ó, Fizinho tá aqui também. O hype tá lá no fundo. É bom ficar longe mesmo, porque. Ai, eu vou comer esse cogumelo. Porque aí, pelo menos, o que acontece? Ô, mano, o cara vai comer antes de mim, mano. Ah, não, comeu não. Boa, obrigado, Fizinho. O que que pega, mano? O que que pega? O que que pega? Ah, gel, valeu, meu mano. Obrigado, meu mano. Caraca, ele é gente boa, né, mano? Crush, caraca. Tem moedinha aqui, suave. Deixa eu pegar um kitzinho, que eu acho que eu tô sem kit, mano. Beleza. O que tem aqui? Nada. E aqui? Nada. Beleza. Opa, kitzinho aqui também. O Crush não pegou, acha que ele ia pegar. Beleza. Deixa eu ver aqui. Nada. Nada. Mano, nós já estamos com duas barras, mano. Isso que importa. Eita, parei sem querer. Vou usar isso aqui só pra ver aonde vai ser a próxima safe. Aqui. Beleza, já até marquei. Caraca, mano, já deitou um. O hype. O hype, deitar o hype. Caraca, tem um ali com crush. Será que tem outro. Um squad aqui? Eu sou suporte, mano. Eu tenho que ir vendo de longe, tá ligado? Dá suporte pra ele de longe aqui. Que isso, Fzinho? Tá atirando em quem, meu mano? Tava atirando em quem, meu mano? O que tem aqui dentro? Nada. Kit, beleza. Bora, bora subir então. Caraca, o hype já. Nossa senhora. Será que meu time também consegue ver onde vai ser a próxima safe? Igual eu ou é só eu? Responde aí no chat. O que que é? Não, ficar com a Uzi, né, mano? E pegar um respirador também. Nossa, eu tava ouvindo. Opa! Opa! Tá tendo tiroteio lá em cima. Caraca, já voltou, mano. Já salvaram o cara, mano. Boa! Salvaram o. Ah, não, é o Crush. Calma aí que eu vou deitar esse cara que tá atirando no meu time, mano. Nossa, só porque eu ia deitar ele agora. Tá de boa, o hype já fez a boa pra nós. Caraca, esse cara tava cheio de coisa. Ô, pega aí, meu mano. Pega aí algumas coisas aí, você tá sem nada. Não? Quer pegar não? Suave. Ele não quer, né, chat? Ah, tem gelo. Caraca, ele tá me dando altos gelo, mano. Boa, obrigado. Sou Zé Lutim, mano. Eu sou Zé Lutim. Eu não queria ir no aberto, mas eu vou no aberto. A safe vai fechar aqui, hein, rapaziada. Então a gente já tá ligado. Mano, eu tô correndo no aberto, mas eu vou. Eu vou, eu vou. Bora. Eu tenho certeza que nós vamos achar um cara aqui, mano. Eu tenho certeza. Certeza, meu mano.
É questão de tempo, velho. É questão de tempo pro cara aparecer aqui e começar a sentar o aço. Nossa, olha lá, olha lá. Tem um cara aqui, o Hype já tá deitando ele. Caraca, Hype, já deitou ele já, meu mano. Caraca, o Hype já levou ele pro saco, mano. Bora, será que tem outro aqui? Tem um loot ali, mano. Acho que os caras vão pra lá, hein. Acho que... Ai, a Danger. Vou sair pra cá, fi. Corre, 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 corre. Vai, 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 vai. Boa, conseguimos sair, eu acho. Ah lá, o cara caiu lá, ó. Vai ter que sair, a safe. Tem um cara dentro daquela casa, mano. Mas ele acabou de cair, ele tá bem miado, tipo assim. Ele vai sair pro outro lado, mano. Acho que ele vai sair lá pro outro lado, mano. Eu vou lá, tá doido? Eu quero esse cara, mano. Eu quero esse cara, eu quero essa kill. Caraca, enchi os caras de dano, mas não adiantou, foi nada. Boa, caraca, boa. Caraca. Deitei e fui deitado. Ainda bem que eu tenho muito kit, mano. Boa, valeu, meu mano. Valeu, valeu, valeu. Eu vou correr pra cá, vou pegar os caras de outro ângulo, mano. Ah lá! Meu time foi tudo lá, fi, pegar os caras de outro ângulo. Ah, os caras saíram, os caras foram pro outro lado. Ih, a safe tá fechando, mano. Caraca, que trocação insana que é essa aqui. Ninguém deitou, não? Ah, deitaram os caras, deitaram. Esses caras são muito fominha de kill, mano. Caraca, a safe tá muito pequena. A safe vai fechar em nós, hein? Nós estamos com a safe, nós estamos com a safe. Agora é só continuar, mano. É só continuar aqui na safe. De boa. Deixa eu ver esse lootzinho aqui, o que que tem aqui. Tem um drone só. Ai, tomamos. Tomamos de trás. Lá atrás do gelo, eu acho. Que isso, meu mano? Que grosseria é essa, mano? Foi. Já era. Tá achando que gelo vai segurar? Que pega, mano? Caraca, mais gelo. Obrigado, meu mano. Obrigado. Caraca, eu tô cheio de gelo, mano. Esse mano aqui tá me dando altos gelo. Tem cara lá em cima, mano. Tem cara lá em cima. Vou botar um gelo aqui só pra ninguém pegar a gente, né, velho? Ficar perto do Fzinho do Hype, né, mano? Caraca, nós vamos ganhar, rapaziada. O cara tá lá no loot, mano. Ai! Tem um cara lá em cima de Barret. Quebrei a Barret dele, eu não sei se ele tava logo atrás.
Ah, rapaziada, tá tudo lá, fi. Vamos lá também. Caraca! Ô, meu squad tá todo vivo, rapaziada. Buia! Caraca, rapaziada, ganhamos, mano. O time continua, fi. Caraca! Olha lá! Ganhamos! Conseguimos aí, ó. 511 seguidores na Buia. Tamo junto. Mano, primeira live da Buia da vida. 511 seguidores, mano. Caraca. Eu deitei só um, mas olha o dano. Não foi pior de... Caraca, o Crush também deitou 3. O Hype deitou 16, meu mano. E foi Buia. Então, Hype, você tá na guilda, meu mano. Você entrou pra guilda, meu mano. O Hypezão tá na guilda. Deixa eu botar aí. Deixa eu chamar. Vamos chamar. Vamos ver quem vai falar aqui. Vamos ver. Fala, Hypezão. Entrei pra guilda. Mano, você tá em algum... Calma aí, você tá em alguma... Peraí. Ô, Hype. Meu Deus. Calma aí, rapaziada. Calma aí. Hype, você tá em alguma guilda? É, não, meu Deus do céu. Então aí, ó, toma o convite aí, ó. Ah, já foi enviado. Meu Deus. Brenner, me adiciona aí, Brenner. Adiciona, meu mano. Tá, adiciona, Crush. Brigadão pela W, demorou, meu mano? Meu Deus! Ô, mas vocês vão continuar aí na equipe, mano. Foi Buia, então... Não acredito que eu fiz 16 kills. Eu tava falando com o Fzinho. Deixa eu matar. Tava desesperado. Ô, Hype, me dá ideia aqui. Chegou o convite aí pra você da guilda? Cheguei, já entrei. Já entrou? Já. Aí, Brenner. Ó, Hypezão. Oi, meu mano. Como que eu faço pra entrar na guilda? Tem algum comando, assim, algum treino? Tem, você algum... tem que dar barra entrar na guilda. Tô zoando. Ó, tem duas formas de você entrar na guilda. Uma, me dando um milhão de reais. Tô brincando, né, gente? Brenner. Oi. Olha o correio que eu te mandei um presentinho aí. Tá, demorou. Deixa eu só explicar daí pro... Daí era antes de eu ganhar. Eu tava pedindo pra eu jogar o 3x1. Ô, Brenner. Ah, mano, do equipe. Calma aí, deixa eu só explicar pro Crush aqui, ô Crush. É assim, tem duas formas. Uma, jogando 3x1 e ganhando pelo menos 3 rodadas. Ou fazendo 15 kills e fazendo a gente ganhar uma ranqueada. Com 15 kills, no mínimo, né? Igual o Hype fez 16, mano. Então, entrou, tá ligado? Fez uma a mais ainda. Assim, eu quero tentar fazer esse do 3x1 aí. Tentar. Ó, depois nós vamos tentar então. Oi. Sabe o que a Buia tem? Oi, você assiste um tanto de minuto lá na Buia, ganha dropzinho, tipo, ganha coisa aqui dentro do Free Fire. Ah. E eu ganhei um ticket da incubadora. Eu ganhei assistindo essa live da Buia. Cara, aí, ó, rapaziada. Quem tiver assistindo aí... Quem assiste aí a live da Buia, ganha dropzinho aqui no jogo. Aí, rapaziada, quem assistir a live lá na Buia, ó... Quanto mais tempo você ficar assistindo, você vai ganhando... presente aqui no jogo, tem que estar logado com a mesma conta do Free Fire. Você vai ganhando presente dentro do Free Fire. E outra, você vai adquirindo ponto também, que depois eu vou criar uma lojinha que com esses pontos você vai conseguir trocar por prêmios. Fechou? Então... Ô, Brenner. Oi. Eu aceito o meu convite lá no 4x4 da guilda. Onde é que é esse modo, mano? Ele sumiu, velho. Ô, Brenner. É tipo assim, ó, sai do grupo, grava, adiciona a gente aí. Não, mas depois eu olho isso aí então, depois eu olho lá. Vamos jogar aqui que a galera tá toda pra ver. Eu até assistia na Buia, só que eu parei porque tinha muito delay, daí eu vim pro YouTube. Ah, tô ligado. Não, mas demorou, mano. Depois eu assisto pelo YouTube e pela Buia. Caraca, galera, tamo quase conseguindo essa skin, mano. Quase conseguindo. Vamos lá, vou criar aqui, bora. Bora jogar, meu mano. Eu vou silenciar aqui, hein. Concentra aí. Fechou, vou silenciar aqui pra concentrar. Pronto, rapaziada, silenciei. Pra gente concentrar e falando nisso, olha só. Tamo quase conseguindo pegar aqui a skin que a gente quer, hein. Que é essa aqui, caraca, esse aqui tá... essa máscara também. Ah, mais ou menos, né. Essa skin é doida, mas tamo quase conseguindo. Depois vamos comprar mais baú desse negócio. A gente compra mais baú desse aqui, ó. Que eu acho que comprando mais uma vez aquele tanto de baú que a gente compra, a gente consegue aquele negócio suficiente pra pegar aquele negócio, mano. Cabuloso. Mano, o cabo da minha internet, que é fibra, tá passando aqui bem onde é meu pé. E a fibra é muito fina. Eu tô com medo de quebrar a fibra e cair a internet do nada, mano. Tomara que isso não aconteça, né, rapaziada? Tomara que não aconteça. Senão a live cai, mas acho que não vai cair, não. É só eu não encostar mais nesse cabo.
Bora, rapaziada, bora. Vocês viram que o Hype fez 16 kills, né, mano? Ô, mano, a galera fala que esses desafios que eu faço pra entrar na guilda, eles são muito difíceis, são muito impossíveis. Mas não são impossíveis, porque, ó, o 3x1, o Drizzy conseguiu ganhar 4 partidas. Ou seja, precisa ganhar só 3 pra entrar na guilda. Ou seja, dá pra fazer. E, essa partida aqui ranqueada, tem que fazer 15 kills e fazer buia. E o Hype conseguiu fazer 16 kills e um buia. Então, assim, dá pra fazer, mano. Dá pra fazer. É difícil? É. Mas tem que ser difícil. Pra quê? Pra selecionar quem vai entrar na guilda ou não, entendeu? Pra não entrar todo mundo. Entrar só os caras top, tá ligado? Então, se você joga bem, mano, fica tranquilo que você vai entrar. Fica tranquilo que você vai entrar, meu mano. Tem que ficar de olho na live aí pra pegar os códigos de equipe pra entrar na equipe, fechou? Ó, bora cair já. Bora cair já. A gente tá com um passarinho, que a gente consegue mais longe. Então acho que se a gente cair agora, a gente consegue chegar lá, ó. Vamos torcer. Vou torcer pra entrar. Ó, acho que vai dar, hein, rapaziada. Acho que vai dar, hein. Olha lá, a área azul ali, pertinho da gente já. Caraca, mano. Caraca. Pior que eu acho que dava pra ir um pouquinho mais pra frente. Demo mole. Foi mal, chat. Foi mal. Ah, eu vou naquelas casinhas ali, ó. Aquelas casinhas devem ter alguma coisa boa, mano. Ou vai outras pessoas nas outras casinhas lá, mano. Bora, eu vou naquelas casinhas lá. Ninguém vai cair ali, mano. Ninguém. Tenho certeza que ninguém vai cair ali. Fica olhando pro céu, né? Porque vai que alguém cai ali. Mas eu acho que ninguém vai cair, não. Bora. Tomara que tenha AWP lá, mano. Se tiver AWP lá, eu tô feito, mano. Se tiver AWP lá, eu tô feito. Ali tem negócio de arrumar o equipe. Então, se eu pegar aqui um capa 3 e um colete 3, por exemplo, eu já tô feito, entendeu? AWP, beleza. Uma AWP. Beleza. Ó, já estamos pegando as paradas aqui. Aqui é só nosso, mano. Aqui ninguém caiu aqui. Só a gente. Então dá pra pegar tudo. Tudo só pra nós, ó. Ó. Tá, eu já tô com colete 2. Beleza, deixa eu ver aqui. Acho que essa sniper é nova, não é? Peguei, mano, peguei. Ó, então colete 2 e capa. E capa do 1. A gente pega agora esse aqui, ó. Deixa eu só ver aqui esse aqui. Ah, a pistola. E agora a gente usa isso aqui. Fica com... Beleza. Colete 3, capa 2. Nós já estamos muito bem equipados, mano. Caraca, já estamos muito bem equipados. Tem umas outras coisas aqui, deixa eu ver. Ah, nada demais. Beleza. Vamos voltar lá pra onde os caras estão agora, porque deve ter mais coisa pra lá, tá ligado? Caraca, pera aí que eu já tomei tiro. Já tomei dano, mano, de queda. Dei mole. Não precisava ter caído, mano. Mas tudo bem, ali ó, tem um negocinho ali no chão. Vamos só usar esse Kogo. É ou não é? Usamos o cogumelo, nem precisava ter usado o kit aquela hora, então. Mas tudo bem. Alguém pegou isso aqui já? Já. Nossa, mano, os caras já pegaram, véi. Ah, deixaram uma foice aqui, então. Veio pro pai, né não? Ó, o Crush tá ali. Mano, se tiver uma AWP aí, por favor, eu só peço isso, galera. Me dá a AWP, por favor. Eu só quero a AWP. AWP ou Barret, né? Eu já peguei uma Barret, precisa só de mais uma, mano. Se tiver aí, por favor. Alguém já deitou. Quem deitou? Ah, não, ninguém deitou, não. Suave. Deixa eu pegar aqui esse cogumelo. Ih, eu acho que alguém pegou a AWP, hein? Alguém tava batendo panela pra mim. Não, pegaram não. Deixa eu ver aqui. Kitzinho, gel, beleza. Vai, mano. Oxi, não quer sair pela janela. Quem bateu panela pra mim aí? Alguém pegou AWP, mano? É o Crush. Ai, meu Deus, fala que você pegou AWP, por favor, fala. Não? Ah, acho que não, rapaziada. Ah, é gelo. Boa, obrigado, meu mano. Valeu. Deixa eu ver, se entrar nesse negócio aí, tem alguma coisa, não? É, rapaziada, não tem muita coisa, não. Ó, tem duas casinhas ali em cima que estão dentro da área azul ainda. Vamos lá. Lá deve ter AWP. Ou inimigos, né? Pra gente deitar eles também. Deixa eu comer isso aqui. Caraca, será que aquilo ali é AWP? É munição de AWP, eu acho. Caraca, será que tem uma AWP ali no meio do nada? Não, é só munição mesmo. Ah lá. Só munição, mas tá bom, né? Pelo menos é munição de AWP. Beleza. Bora lá naquelas casinhas ali em cima. É casinha ali em cima? Acho que é, mano. Bem ali, tá vendo? Vamos lá, vamos subir lá pra ver o que é que pega. Tem que subir por aqui, ó. Meio do nada, vamos calar agora. Rapel.
Ah, nem precisa, ó. Aqui sobe. De boa. De buenas, de boa, rapaziada. Bora, bora que dá, bora que vai dar. Subimos aqui. Caraca, subimos até demais. Não tem não, mano. Tem casinha não. É. Demos mole. Eita, para de correr, mano. Tem casinha não, rapaziada. Agora acho que nós vamos dar de cara com alguém aqui, hein. Vamos dar de cara com alguém, tenho certeza, mano. Ah, mano, eu não gosto muito daquela outra sniper ali. Mas tudo bem. Vai dar tudo certo, rapaziada. Vai dar tudo certo. Colete level 3, que eu já estamos. Ih, alguém deitou? Eita, já deitaram alguém. Onde que eles estão, mano? Lá na área azul, mano. Deitaram lá na área azul. Deitaram dois, o Hype e o F... Caraca, Crush, é só nós, meu mano. Mano, aquela outra sniper é muito ruim, mano. Caraca, chat. Mano, vamos vazar o Crush. Ai, não. Nossa senhora. Pior que no ar, ele não obedece o comando pra parar de correr, mano. Poxa, isso é ruim, mano. Mas de boa, vamos lá. Pegar pelo menos esse cogumelo aqui também. Que aí a gente já fica com a vida full e cogumelo full. Bugou minha tela, meu Deus. Vocês viram? Bugou minha tela? Pior que não aparece pra vocês quando bugou minha tela, mano. Vamos ver aqui. Ai, tomei. Tomei, rapaziada. Caraca, minha arma não atirou, rapaziada. Tomei. Deitei. Crush, pelo amor de Deus. Ah, é lá em cima, Crush. Me finalizando, meu Deus do céu. Os três descendo. Ih, já era. Três descendo, três. Foge, Crush. Se você puder, foge, meu mano. Eles estão com lançador ainda. Foge. Corre, meu mano. Corre. Ih, morreu todo mundo. Vamos ver se eu perdi ponto. Não, ganhei. Beleza. Então o time todo no site. Deixa eu ver quem que vai sair. Só o Hype, mano. Hype. Oh, mano, se você tivesse feito um kill, você não saía. Mas pelo menos ele entrou na guilda, né, rapaziada? Foi o que mais deu que fez kill na última partida. E ganhou. E entrou pra guilda. Tamo junto, meu mano. Entra outra pessoa aí, bora. Entra outra pessoa aí pra gente. Pra ajudar a gente aí a fazer buia. Deixa eu ver aqui na buia. Caraca, 551 seguidores, mano. Boa, rapaziada, boa. Guilherme Adorno, Matheus Pires, Isaac Rodrigues, Yarley Alessandro. Tamo junto, todo mundo tá aí na buia, mandando mensagem aí pra mim. BC Comban, obrigado, meu mano, tamo junto. Obrigado a todo mundo que tá aí. Minota, Breno, manda salve, por favor. Salve, Yarley, tamo junto, meu mano. Tamo junto. Entrou aí o Derson. Beleza, bora começar então. Dá gol aí, Fizinho. Dá gol todo mundo aí. Depois vamos um X4. Caraca, Aline Serena. Ô, Aline, ninguém ganhou um X4 até hoje, mano. Será que você ganha? Bora lá, eu confio, mano. Eu confio que você ganha. Eu confio. Jefferson, posso fazer um X3? Meu mano, será que você consegue, Jefferson? Porque assim, o único que conseguiu foi o Drizzy, mano. Bater a meta lá, tá ligado? Boa aula e boas histórias. Mandou um comentário. Esse é o nome do buia do camarada. Boa aula e boas histórias. Obrigado, mano. Érica Nascimento, obrigado pelo mensagem também. Bora. Bora lá. Bora começar a partida. Aqui é em busca do mestre, tá ligado? Já estamos platina aí. Subindo. E a gente vai tentar usar sempre a mesma arma, tá, rapaziada? Igual a gente falou aí no título, que é as duas barretes. Só que não tem como eu escolher, né? Então, assim, a gente vai sempre tentar pegar elas, duas barretes. Usando só a mesma arma, barrete. Fechou? Não vai ser uma só, né? Vai ser duas, mas vai ser só uma arma. Então, assim, a mesma, só uma não, só a mesma arma, né? Não vamos usar fuzil nem nada. Quer dizer, se for só o fuzil que tiver na nossa mão, beleza, mas
Quando a gente vê a Barrett, a gente tem que pegar. Ou Barrett ou Alp, né? É sniper em si. Qualquer sniper que tiver lá. Seja Barrett ou Alp. Bora, vai começar. Vai começar mais uma rodadinha aí pra gente. Suave, daquele jeito, tranquilo. Vem tranquilão, pai, pai, vem tranquilão, vai, pai, vai, pai, vem tranquilão, vem tranquilão, vem tranquilão. Cara, até eu tô recebendo presente aqui na buia, sabia? Já recebi altas paradas, mano. E acho que é aleatório o presente, não é? Caraca, imagina ver uma calça angelical, mano. Caraca. Ia ser um sonho, hein, rapaziada. Ia ser um sonho. Vocês sabem onde a gente vai pular, né, rapaziada? Vamos pular lá na Arazo. Tomara que alguém esteja com... O petzinho de pular lá longe, mano. Porque assim, eu nem lembrei de colocar de novo. Vocês têm que me lembrar aí, chat. Me ajuda aí, chat, a lembrar desse pet, mano. Bora. Pulei. Ah, tão com pet. Beleza. Beleza, alguém pôs o pet. Então, vamos cair lá, né, mano? Vamos cair lá e já pegar as armas, tudo tem lá. Caraca, a gente tá muito rápido, mano. Nós vamos cair... Caraca, beleza. Vamos cair no meio, mano. Vamos cair no meio. Tá de boa, chat. Tá de boa. Ih, os caras já pararam de me seguir já. Caraca, teve um que caiu... Ó, o Fzinho caiu mais pra frente, mano. Ô, Fzinho. Você vai... Se pegar uma AWP, me dá, hein, mano. Beleza. Cai aqui. Já corre aqui. Já pega aqui munição de sniper. Ump. Ai, gelo. Ó, fica de olho aí, ô, Derson. Você vai cair mais alguém aqui, hein, mano. Tô ouvindo sons. Ih, acho que eu já achei outra pessoa. Boa, meu mano. Quase que eu já deitei, mano. Quase que eu já deitei. Ai, eu não queria ter pego isso, não. Quero... Ih, eu tô sem kit, mano. Tomei. Onde que esse cara tá, mano? Caraca, esse cara tava lá do outro lado, mano. Nossa, deitei, mano. Já de... Fzinho também já deitou, mano. Nossa. Pô, e a gente caiu primeiro que todo mundo, mano. A gente caiu primeiro que todo mundo. Bora, time, bora. Bora. Bora, chat. Caraca, mano, será? Ó, o Crush e o Derson botaram moral no lugar, entendeu? Então, agora é só pegar umas moedinhas que eu acho que aí não vai ter e comprar. Será que tem, mano, pra salvar eu? Será que o Crush... Não, ainda não. Vai, Crush, eu confio, mano. Eu confio que vocês vão conseguir me salvar, mano. Eu confio. Caraca, o Crush joga bem, mano. O Crust joga bem, mano. É Crust mesmo o nome? Não sei. Vai lá sozinho não, mano. Cuidado. Ai, meu Deus do céu. Será, mano? Será que vai rolar? Será que vai rolar, chat? Será, chat? Mano, eu tô com... Meu Deus do céu. Eu preciso voltar, rapaziada. Pegar minhas Alpes. Aí, Crust. Meu Deus do céu, meu Deus. Boa. Vê se ela tem moeda, Que ela só corre essa aí. Só corre e lutia. Vê se tem moeda. Acho que não tinha não, hein. Ou tinha. Se ele correr pra loja é porque tinha. É, eu acho que não tinha não. Ah, pegou mais uma, beleza. Se ele correr pra loja é porque tinha moeda. Não tinha ainda. Beleza, tá procurando mais moeda. Beleza. Vai, Crush, eu confio em você. Eu confio em você, Crush, pra me salvar, Crush. Bora, pelo amor de Deus. Vai dar tudo certo, rapaziada. Vai dar tudo certo. Deixa eu ver como é que tá o áudio, mano. Deixa eu ver. Acho que não tinha não, hein. Ou tinha. Se ele correr pra loja é porque tinha. É, tá de boa. O áudiozão está de buenas. Você caiu com o influenciador da Garena com banner angelical. Como assim, meu mano? Não entendi, ô Drizzy. Não entendi, meu mano. Não entendi o seu comentário. Como assim? Eu caí
com o negócio da Garena, Bunny Angelical, o quê? Opa, resgatar mais ticket aqui, né? Que a gente tá ficando vários tempos aqui no, na buia, tá dando altos tickets pra gente, mano. Isso é bom, isso é bom, isso é bom. Ó, bora, Crush. Onde que ele tá indo? Será que ele tá indo pro coraçãozinho pra salvar a gente, mano? Será, mano? Tomara, hein? Tomara, hein? Beleza, já deitou ali. Tá suave. Rapaziada, tá tenso esse negócio aqui, mano. Mas vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Ó, o crush se pá vai salvar a gente, hein? Que isso, meu mano? É pro Derson, mas... Ô, gente, pelo amor de Deus, salva a gente aí. Pega moeda pra salvar a gente aí, mano. Na moral... Bora, Crush, eu confio em você, meu mano. Confio em você, mano. Aí, ó, moeda, boa. Pegou duas moedas. Caraca, acho que já vai ter moeda suficiente, hein, meu mano. Ah lá, ele tá correndo. Se ele estiver correndo pra loja, é porque conseguiu, mano. Conseguiu moeda suficiente. Caraca, tamo com 568 seguidores no Buia, mano. Boa, time. Boa, mano. Caraca, vocês... Ô, vocês são bons, mano. Cara, será que a gente chega em 1000, mano? Será? Não, duvido. Duvido se vocês fazem eu chegar em 1000. Caraca, Crush, você achou o cara, mano. Mas, a lojinha tá perto daquele cara, velho. Pra que que ia ter cara ali, mano? Ah, nem. Podia tá vazio, velho. Cuidado, Crush, por favor. Caraca, o Crush tá só rodeando, esperando. Derson, cuidado aí também, meu mano. Temos que achar o cara. Achar o cara não, tem que me salvar, mano. Aí, ô Crush, qualquer coisa você vai... Ah, lá, o cara lá. Caraca, são mais, é mais de um, mano. Tem dois. Um Luciano. Boa. Tá miando o cara. Isso é bom. Tá indo pra loja, que é coisa do Derson da cover. Beleza, vai pegar o Crush, vai pegar o cara pelo outro lado. Ó, tá aí dentro. Não tá... Ah, tá aí dentro. Boa, meu mano, boa. Não, foca em salvar, salva e continua deitando os caras. Vai morrer, mano, vai morrer. Ou vai salvando, Crush, enquanto descem da cover. Bota um gelo ali, sei lá. Mas salva, porque se vocês dois morrerem, já era, mano. Pelo menos vocês vão ter salvado alguém, tá ligado? Caraca, o Crush vai tentar deitar o cara primeiro, mano. Crush, cuidado, mano. Cuidado, velho. Você tá sozinho agora, meu mano. Bota um gelo lá, meu mano. Bota um gelo lá. Salva e continua atrás do cara, mano. Ó, acho que vai salvar, mano. Acho que ele vai salvar. Vai. Isso, boa. Salvou. Boa. Acabou. Agora é só sucesso. Agora é só sucesso. Eu vou cair aí também pra ajudar vocês. Eu preciso só de arma, né, mano? Aí é ruim, chat, porque nós estamos sem nada, mano. Eu vou cair pra cá, ó. Porque aí eu consigo ver se pego a arma daqui, tá ligado? Não preciso entrar em combate com o cara que tá lá com eles. O Fzinho também foi salvo. Caraca, ele salvou nós dois, mano. Boa, tava cheio das moedas já, fi. Tá, não tem nada aqui. Opa. Plasma, dá pra fazer alguma coisa, dá pra brincar. Será que eles já deitaram o cara? Caraca, tomamos, hein, chat, tomamos. Tomei, ô time, tomei. Tomei muito tiro dali de cima, mano. Eu tenho que entrar aqui. Entrei, beleza, entrei. Beleza, ump, bem melhor. Mochila, a safe tá fechando. Deixa eu lootear esse cara aqui, ver se tem alguma coisa. Porque a safe tá fechando. Não tem nada não. Saí da safe à toa, achei que tinha um kitzinho, um negócio assim, mas não tinha não. Time, pelo amor de Deus, vocês têm um kit, dois kits, qualquer coisa aí pra mim? Por favor. Se tiver, eu vou agradecer imensamente. Imensamente. Eu acho que ninguém tem, não. Suave, vão lá, vão rodear e vão achar lá. Na cidade. Ali, ó, tem um cogumelo ali. Eu vou pegar os cogumelos, né, fi? Opa, eu acho que alguém tem. Tem? Não, ninguém tem, não. Mas tem um gelo agora, que o...
que o Pet fez. Deixa eu pegar esse negócio aí, deixa eu pegar esse negócio aí. Ai, fiz e pegou, mano. Calma aí, deixa eu pegar esses cogumelos aí, rapaziada. Só pra eu ficar vivo, tá ligado? Só pra eu ficar vivo, é o mínimo, tipo assim. Eu só quero ficar vivo, apenas. Ó, vou pegar essas armas aqui no chão. Ah, Thompson, mano. Vou pegar Thompson, calma aí. Trocar a P90 pela Thompson, né não, rapaziada? Você tem, mano? Você tem, meu mano? Boa, caraca, salvou, mano. Salvou, boa, valeu, obrigadão, Crush. Tamo junto, meu mano. Dei mole. Dei tiro à toa. Dei tiro à toão agora. Fiz bobagem, fiz bobagem. Vou pegar essas moedas, mano. Pegar essas moedas, tô nem aí. Porque depois a gente consegue salvar os caras, tá ligado? Se alguém deitar e tiver moeda, deixa eu ver. Tô com uma só, mais três, a gente salva os caras quando os caras deitar, tá ligado? O importante é fazer buia. Eu acho que eu já não perco ponto mais não, mano. Deixa eu ver o que ele tinha. Ele tinha uma SKS também, mano. Eu vou pegar. Deixa eu só jogar umas munição fora aqui que não faz diferença. Não, vou jogar essas granadas de luz que eu não quero. Não gosto, enche o negócio à toa. Caraca, tinha um negócio aqui, ó. Que é isso? Ah, bala de ump e kit. Opa! Beleza, né? Mais moeda lá, ó. Já estamos com 7 moedas, rapaz. Acabou. Se alguém deitar agora, a gente salva. Tá ligado? Beleza, bora. Caraca, ninguém tem alp não, mano. Ou Barret, caraca, difícil, hein. Bora, bora nos caras, rushar nos caras. Não, pegou na panela dele. Cuidado, Derson. Meu Deus. Derson, tá aí, Derson. Nossa. Caraca, deitou. Foi todo mundo, mano. Mano, meu último tiro pegou na panela dele, rapaziada. Eu ia deitar o cara, mano. Meu Deus. Mas pelo menos, olha lá, ó. 10 pontos, beleza. Quem vai sair vai ser o... Fzinho. Pô, velho, queria tanto jogar de novo com o Fzinho, mano. O Fzinho, eu tenho que cumprir minha palavra, meu mano. Mas depois você joga de novo, fechou? Pô, eu queria continuar jogando com o Fzinho, mano. Ruinzão. Bora, entra aí. Mais a... Oh, pera aí, tem que jogar alguém. Ah, tá, o Destiny é da Guild. Então, boa. Código de equipe aí pra vocês. Tamo com 583 seguidores lá na buia. Caraca, será que a gente pega 1000, mano? Caraca. Duvido. Tô usando duvido não, mano. Vocês conseguem, vocês conseguem. Eu confio. Opa, Drizizão entrou de novo pelo código de equipe, hein? Ele nem entrou porque é da guilda não, ele entrou pelo código de equipe. Então, bora lá, né? Bora ver se a gente vai ganhar. Bora, rapaziada. Bora, rapaziada. Ó. Beleza. Suave. Já vamos treinar aqui a op, ó. Pá. Calma aí, na capa, ó. Quase foi na capa, hein? Na capa. Quase. Capa, boa. Esse foi meio torto. Fala, Drizzyzão. Rei delas. Rei delas. Fala, Drizzy, rei delas. Léo Gamer, obrigado pelo superchat, meu mano. Aqui no YouTube, obrigado, mano. Será que na buia tem como mandar superchat também? Manda alguém aí pra eu ver. Deixa eu ver. Batalha? Gabriel Sim. Azevedo, obrigado pelo comentário aí na buia. Yarley, obrigado também. Érica Nascimento, Edu, não sei o quê. Calma aí, deixa eu ver o negócio aqui. Caraca, time, nós vamos ter que pular rapidão, mano. Nós vamos ter que pular rapidão. Bora. Bora, já bora, bora cair lá na área azul. Pra que tudo dê certo na nossa partida. Entendeu? Área azul. Nossa, que tudo é área azul, mano. Nós vamos conseguir certinho, mano. Olha lá, agora paraquedas, beleza. Pronto. Deixa eu ver se eu já acho aqui uma Alp ou...
Barret. Daqui de cima eu não achei nada não, mano. Opa, opa, opa. Aqui temos aqui munição. Já é um começo. Caraca, tem um cara aqui já. Eu não sei se é amigo, se é inimigo. Caraca, esse aqui tava com uma K já. Nu, já tem cara pra caramba aqui, fi. O time tem que jogar agora. Peguei Barret, peguei Barret. Vamos tomar, vamos tomar. Vamos tomar, vamos tomar. Fugir. Fugir de novo. Beleza. Agora o suporte chegou. Agora o suporte chegou. Um capazinho aqui. Beleza. Mano, eu vou ver se eu subo essa plataforma aqui pra dar suporte aos caras, mano. Olha o cara ali, mano. Ele deitou, acho que deitou. Suportezão, hein? Fala aí, rapaziada. Fala aí, chat. Beleza, acho que deitou todo mundo, mano. Bora então. Bora descer. Não, não morre por causa de dano de queda, não. Pelo amor de Deus, mano. Ô, tô sem kit, ô time. Duvido se vocês me derem o kit. Duvido, deixa eu ver o que tem aqui. Opa, um capazinho melhor. Opa, coletezinho 3, suave. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui em cima. Se já lutearam, como é que tá aqui? Deixa eu ver. Acho que já lutearam, inclusive tem até o loot do cara aqui, ó. Acho que ele nem chegou a subir aqui, hein. Então bora subir pra ele, ver o que, que tem aqui. Ó, beleza. Prefiro MP40, obviamente. Tem munição já de MP40 aqui. Deixa eu ver essas munições que tinha aqui dentro. Não é munição não. É coisa inútil mesmo. Opa, tem outro loot aqui, mano. Olha, o cara conseguiu pegar aqui sim, mano. Oi. Vim só lootear aqui também. Ver o que, que tem aqui. Eita, tem nada, mano. O que você tem aí, meu mano? Tem kit, mano? Duvido. Ah, ele tem kit, mano. Nossa, obrigado, mano. Obrigado, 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 obrigado. Boa, boa. Boa, chat. Boa, tamo de boa. Vamos descer. Sabe por quê? Eu acho que a gente vai conseguir coisa melhor aqui embaixo. Ah lá, tem uma caixa. Ah, é uma moto, na verdade. Opa, tem munição de sniper aqui, ó. Nó, caraca, tem uma mochila 3 também. Beleza. Tamo de boa. Tamo de boa, chat. Tamo de boa. Bora lá, bora continuar aqui. Comer aqui esse negocito. Entrar aqui, deixa eu ver o que, que tem. Nada, tem sim. Gelo e pente estendido. Beleza, deixa eu ver aqui. É, aqui acho que não vai ter nada de útil. Só munição. Kitzinho com gelo pra gente. Saímos da área azul, mano. Não vai ter barret aqui mais, mano. Mas de boa, tem um lootzinho amarelo ali que eu acho que o Drizzy pegou, mano. Vamos ver se ele pegou mesmo. Vamos ver se o Drizzy papa o meu loot. Opa, tem moeda aqui, mano. Mais munição de SMG, mas eu não quero munição de SMG. Eu quero munição de sniper. Tem um ali, já tô vendo. Caraca, o Drizzy não tinha pego isso aqui, mano. Boa, boa. Tem carapina, né? Mas não preciso. Munição de sniper. Boa, suave, suave. Bora lá. E aí, meus mano, vocês acharam outro sniper? Deixa eu ir pra eles lá com esse aqui, ó. Pulamos feio, hein, rapaziada. Pulamos feio. Vai, logo. Nossa, custou pra entrar. Ah, mano, não sou muito chegado nessa VSS. Opa, tem kit preparo aqui.
Beleza. Peguei munição também, mas deixa, tá de boa. O que tem aqui? Nada. E nesse outro? Ih, não tem outro não. O que tem aqui? MP5. Beleza. Ele achou, o Drizzy achou um sniper. Ô, Drizzy, mas eu acho que eu vou ficar com essa MP40 por enquanto. Até achar outra Barrett mesmo. Demorou? É nóis, meu mano, é nóis. Obrigado, viu? Tamo junto. Bora. Ô, acho que essa aqui a gente tá com tudo pra ganhar, hein, rapaziada. Essa aqui eu tô achando que vai pra buia, hein. Essa aqui eu tô achando que é buia. Quando a gente não morre muito no início, mano, acho que é difícil a gente morrer assim, mano. Ou a gente morre no início ou a gente não morre mais. Aí é buia, é buia. Vamos subir ali e ver o que que pega ali em cima. Aqui no observatório. Aqui normalmente tem muita... Opa. Não. Acho que ninguém luteou aqui não, hein, mano. Área novinha em folha, o tanto de moeda. Caraca, mano. Cheio de moeda, velho. Lotado de moeda. Moeda, kit. Caraca, rapaziada. Nos demos bem, nos demos bem. Tem um kit aqui, vou pegar também. Eu quero muito kit, mano, porque... Beleza, a Thompson é boa também. É, ficamos sem espaço pra kit. Acho que eu vou tirar munição de AR, não precisa. Isso aqui não precisa. Beleza, já liberamos um bom espaço aqui. Vou pegar mais kit não, mano. Acho que não tem necessidade não. Agora, inalador tem. Inalador é útil. Opa, isso é um cara? Era um cara isso aqui ou não? Era? Não? Era? Não sei, eu vi alguma coisa aqui. Não, não era não, chat, não era não. Ô, vamos pegar o negócio ali e voar então. Ô, meu time já voou, fi. Meu time já tá aqui, ó. Caraca, vamos pegar lá. Vamos pegar lá o... Quem que é o 3? Vamos pegar lá o Crust. Pegar ali o negócio em verde de voar. Eu falo negócio em verde, rapaziada. Eu falo negócio em verde pra não falar outra coisa, tá ligado? Mano, eu não sei nem se eu vou cair lá, mas eu vou tentar ir muito longe, tipo assim. Vou cair longe demais, meu mano. Caraca. Caraca. No. Eu tô bem mais avançado que ele, tipo assim. Isso é até perigoso, porque se tiver cara aqui, eu tô no sal, mano. Mas de boa. A gente conseguiu, não tem ninguém aqui. Já lutearam aqui? Acho que já lutearam aqui tudo, mano. Ou seja, passou alguém por aqui. A pergunta é, ficaram? Ou foram embora? Essa é a pergunta que a gente tem que se fazer na cabeça, entendeu? Mas se tiver ficado, aí a pergunta que eles têm que fazer é o seguinte: por que eu não fui embora antes do Brenão chegar? Essa é a pergunta que eles têm que fazer. Porque quando eu chego, é pá! Entendeu? Eu não disse se é pá em mim ou neles. Entendeu? Mas é neles. Todo mundo sabe que é neles, mano. A não ser que eu esteja sem duas Alp. Igual agora. Não estou com duas Alp nem duas Barret. Se eu tiver com duas Alp ou duas Barret... Opa, o que você quer me dar, meu mano? O que você quer me dar? Ô, oh, gelzinho. Gelzinho Suelen. Suelen, obrigado, meu mano. Ih, alguém pegou o carro, mano. Eu tô indo a pé mesmo. Entendeu? Porque carro faz barulho. Carro avisa. Avisa que a gente tá chegando. Eu não gosto de avisar, mas eu gosto de silêncio. Eu gosto de chegar na calada, na cautela. E pá, pegar os caras. Pegar os caras de desprevenido, mano. Entendeu? Ó, não lutearam aqui ainda, hein? Novinho em folha esse território aqui, hein? Tem munição de sniper. Calma aí. Tem duas Vector aqui, quem quiser também. Eu queria só outra Alp, mano. É só isso. Deixa eu pegar essa moeda aí, na moral. Porque aí eu fico com... Tá ligado? Consigo salvar os caras e tal. Tô cheio de moeda. Tô juntando moeda pra salvar os caras quando precisar. Mano, era bom eu ficar com a mini Uzi, né, mano? Em vez de pistola normal. O que vocês acham, rapaziada? Caraca, já deitaram altos caras aqui já, hein? Olha.
É, filho, nós estamos chegando perto do bonde. Nós estamos chegando perto do perigo aqui. Que aqui acabou, filho. Aqui na hora que a gente achar também é vapo. Ou a gente dá um vapo neles, ou eles dão um vapo na gente. Bora, tem cara atrás de mim, meu time. Tem loot ali em cima, deixa eu ver. Se tava ali em cima, ele devia estar com algum sniper, mano. Vamos ver se ele tava de AWP ou de... Não, tava de sniper não. Tava não. Tava sim, tinha um sniper com ele. Sabia, mano, se tava ali em cima é porque tava camperando. Já tem cara ali em cima. Já tem cara ali em cima. Deitei. Finalizei. Beleza. Vou dar uma rushada. Não, vou rushar não. Eu não sou bobo, né? Eu sou suporte, eu não posso rushar o cara. Tá aqui, chat, tá aqui. Miado, miado. Opa, tem outro pra cá, rapaziada. Tem outro pra cá, tem outro pra cá. É, fi. Fica atrás do gelo pra você ver. Minha sniper fura gelo, fi. Tá achando que gelinho vai te salvar? Vai nada. Tem outro lá, rapaziada. Pelo amor de Deus. Tem cara em todos os ângulos. Caraca, tem um lá também, ó. Nó, tem um squad lá, mano. Ai, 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 ai. Ah, mano, meu Deus do céu, velho. Não consegui colocar gelo por causa da bosta do morro. Me salva aqui alguém, pelo amor de Deus, crush. Eu te imploro, mano. Mano, eu tô com a W, mano. Ai, tem um cara aqui. Pertinho de mim. Meu mano, tem um cara aqui, velho. Tem um cara exatamente onde a gente tá. Caraca, mano, eu amo o Crust, velho. Ele me salvou, mano. O cara do nosso time morreu, mano. Mano, eu odeio esse morro, velho. Olha lá, olha lá. Caraca, mano, ferrou. Crush, vamos vazar, meu mano. Vamos vazar. Vamos vazar que os caras estão vindo lá de onde tá o corpo dos nossos. Tomei ainda. Tomei ainda. Bora, Crush, bora, Crush. Bora vazar, meu mano. Vou dar mole não, vou dar mole não. Ah lá, meu mano, ah lá. Meu Deus, deitei os dois. Boa. Boa, chat, boa. Beleza. O squad deles morreu. Entrei de novo. Eu vou de moita. Eu vou de moita porque eu não quero morrer não, mano. Eu tô sem kit, ô chat. Cuidado, ô crush. Tem um dos dois lados. Eu vi dos dois lados, gente. Tem um desse lado aqui. E tem outro lado, do outro lado também. Aí, ó. Apareceu, apareceu.
Deixa eu ver se tem kit aí, meu mano. Boa. Olha o outro indo pra lá. Nossa, vou deitar pra safe. Morri pra safe, shout. Morri pra safe, mano. Meu Deus do céu. Oh, só, mano, só ficaram esses dois caras vivos, mano. Esses três. Ficaram três caras vivos, na verdade. Caraca, jogamos bem, chat. Fala aí. Dei capa naqueles dois, mano. Daqueles dois, mano. Se eu tivesse dado de capa em um e o outro tivesse botado gelo, ele ia o quê? Salvar o outro cara. Aí eu falei, eu tenho que deitar esses dois, mano. Se eu deitar esses dois, já era lá. 5 kills, mano. 3k e 500 de dano, mano. Cê tá doido, mano. Quase foi buia, mano. Então, assim... Nossa, mano. O Crush, que é o que ficou comigo no final, mano. Eu não quero tirar ele, não. Ele foi o último. Eu não quero tirar ele, velho. O cara jogou demais comigo no final. Ele foi o único que... Ele ficou comigo, mano. O jogo inteiro, praticamente, mano. A partida inteira o cara ficou comigo, mano. Me ajudou, me deu kit, mano. Pô, chat, eu não quero tirar ele não, mano. Pô, ele jogou muito, mano. E aí, chat? E aí? Quem vocês acham que eu tiro? Deixa eu falar com eles, mano. Fala, Crust. Ô, Crush. Ô, Crush. Ô, Crush, meu mano. Eu não queria te tirar não, mano. Começa aí, começa aí. Pior que o chat vai falar que eu sou... Que eu não tô cumprindo com minha palavra, mano. Não, mano, de boa. Depois eu entro, tento entrar de novo no código. Jura mesmo? Juro, vou tentar. Não, demorou, meu mano. Se você não conseguir, depois da live eu vou... Depois da live, não sei hoje, mas a gente, eu vou te chamar pra partida fora de live também, fechou? Beleza, mas o Breno, o desafio vai ser amanhã? Amanhã? Oh, eu vou tentar fazer hoje mesmo, mano. Beleza. É, quantos rounds que eu tenho que fazer, pelo menos, pra poder entrar na alfa? Tem que fazer 3, mano. Você acha que você consegue? Não sei, né? Mas bora tentar a sorte. Bora tentar, né? Eu consegui. O Drizzy conseguiu. O cara tá mandando tirar eu. Por quê? Valeu. Ih, o chat tá falando pra não tirar você, hein, o Crush. Sério, mano? Os caras tá falando pra não tirar você. Ô, chat, eu vou fazer uma votação aí, ó. Tira ou não tira? Vamos ver se o chat vai pedir pra não tirar. Não, mas eu fui segundo. Ó, pergunte sua comunidade. Vamos ver o que o chat vai votar aqui. O chat que manda. Não é eu não, é o chat. Bora, chat, vota aí. Ai, meu Deus do céu, tomara que vote pra não tirar. Caraca! Tão falando pra não tirar, meu mano. Tamo junto, mano. Vocês são da hora, mano. Valeu aí. Pô, valeu. Tá aí também. Eu também gostei, mano. Olha lá. Caraca, a galera tá falando pra não tirar, mano. Então, beleza, chat. Obrigado aí. Não vou tirar. Bora jogar de novo. Vou mutar, rapaziada. Mas bora lá, Crush. Tamo junto. Bora, rapaziada. Não, obrigado, mano. Obrigado, chat, por ter votado pra não tirar ele, mano. Camarada é humilde. Gente boa pra caramba, sempre me ajudou, mano. Ele pega uma alpa, ele me dá. Ele é o único que fica me dando gelo toda hora, kit toda hora. Ficou comigo até o final ali, até o final, mano, me ajudando, tá ligado? E aí no final, pô, tirar ele da equipe é sacanagem. Amor, eu fiquei com tanta dó do Crush, mano. Ainda bem que o chat Crush. É humilde. Crush. Esse aqui, ó. Crust. Eu tava deixando meu bichinho passar fome. Eu tinha que fazer nuggets que eu tava fazendo. Tava deixando eu passar fome? Cadê? Eu não tava me vendo aqui. Olha o Drizzy. Me ver na hora. Oh, meu Deus. Aí, você não tá nem aparecendo, ó. Aí, chat. Aqui. Quem eu tava tá aqui? Vendo você. Ai, gente. Vai pra buia se qual é cadastro? Inscreve. Aqui, ó. Tô na buia, ó. 600 seguidores já, ó. Obrigada. Bota lá em mim de novo, que é pra eu me ver. Oh, meu Deus. Ô, galera, sua batalha, 600, chat. Não! Mamãe chegou, nem mamãe, entendeu? Eu quero 1000zinho pra conta aqui. 1000 na buia? 1000. Não, se eu não conseguir fazer chegar 1000 pessoas na buia até agora, em uma live, você não vai conseguir, não. Ele tá duvidando de você, chat. Não, eu tô duvidando de você. Chat. Ô, chat, sério que é só ela pedir que vai? Ô, chat, não, mentira, todo mano. Mundo que se é inscrever, né? Seguir, lá é seguir. Todo mundo que seguir na buia, se inscrever, me manda seguir. Uma mensagem no meu Instagram que eu vou responder todo mundo. Que? Eu quero 1000zinho pra conta, que é isso, demorou? Amor? Respondendo os outros no Instagram. Vou responder que geral. É
Ih, rapaz. Eita, já tem um. Deitei. Nem mamãe, chat. Bora, eu quero milzinho, hein? Manda pros seus amigos, manda pra sua mãe, manda pro seu pai. Ela mil. Tá doida pra me pegar. Pera aí, amor, agora pera aí. Pera aí que agora o pai tá numa situação complicada aqui. Tomei. Pronto, vai. Deita a moita. Ai, eu vou deitar é pro... de queda. Caraca, eles não vão conseguir me deitar? Mentira, mano. Eu vou conseguir fugir de moita? Mentira, não vou conseguir, não. Não. Enfia dentro desse tubo. Ah! Amor, eles vão me pegar. Corre, meu filho. Eles vão me pegar. Eles Ai, vão me pegar. Nervo. Eles vão me pegar, você. Amor. Pula, salpite, saltite. Caraca, eu consegui fugir, amor. Ai, Esconde. Não morre agora, não. Calma, amor, eu preciso entrar em qualquer lugar. Caraca, meu mano. Eu consegui fugir, cara. Não tô nem acreditando, mano. Caraca. Cadê? Será que alguém vai me dar alguma... Crush! Caraca, meu mano, você é meu duo. Na verdade é a Natália, mas eu considero que é dele. Você, meu mano. Considero... Não, mas eu considero que é ele, amor. Ele tá jogando comigo demais. Você não demais. É o duo dele, não, sou eu. Nem essa, mamãe. Essa. Depois você vai lá na buia que eu quero ver se você alguém é se meu inscreveu. Segundo duo. Será que... Vou lá na buia ver se alguém já se inscreveu. Caraca, eu tô esquecendo de usar kit, mano. Pera aí. Deixa eu usar um kitzinho aqui, né, rapaziada? Deixa eu ver na buia, deixa eu ver. Ah, 613, amor. Você atualizou? Ah, não. Atualiza sozinho. Bora, rapaziada. Bora se inscrever aí na buia. A Nath tá... A mamãe tá pedindo, né, mamãe? 614. Ô, gente, o que tá acontecendo com vocês? Eu vou pegar meu Instagram ali pra ver se alguém manda mensagem. Eu quero print. Demorou, já é? Print. Mas a galera tá se inscrevendo, viu? Aqui, eu Porque vou pegar não é rápido, um não. Oi? Vou pegar um refri. Tá bom, meu amor. Linda, maravilhosa. Ela é maravilhosa, gente. Ela é maravilhosa. Caraca, rapaz, a gente conseguiu correr dos caras, mano. A gente conseguiu correr, mano. Eu não tô nem acreditando. Foi muita sorte, mano. Caraca, ainda... Oh, Ai, tomei. Você vê como é que o Wukong realmente é outro nível. Deixa eu voltar o microfone pro lugar aqui. Caraca, já me deram o Barrett. Caraca, meu mano. O Derson, mano. Não, Derson, valeu, meu mano. Deixa eu tirar essas AR aqui, munição de AR, o que, sou? Vou pegar é Barret, fi. É Barret, pronto. Eu já vou utilizar ela da melhor forma possível, se liga. Caraca, já deitei o cara lá em cima. No capa, rapaziada, no capa. Deu a carinha, quando eu vi que dava pra pegar, foi. Tomou o capa, o satisfatório. Bora pegar esse cogumelo aqui, que minha vida toda hora abaixa, né, rapaziada? Caraca, obrigado, Derson. Tamo junto, meu mano, pela Barrett. Vamos subir lá? Às vezes lá tem mais coisa. Mais Barrett no loot dos caras. Eu acho que aquele cara que eu deitei, ele deve ter uma Barrett, mano. Faz tempo, hein, que eu não pego duas Barrett, hein, rapaziada? Caraca. Ih, a galera aí, ó. A galera aí, a Tatiana, tá pedindo pra você responder ela no Instagram, amor, porque ela me seguiu lá no Boia. Lá na Boia. Pera aí, ele acha que a... Boa. Caraca, tem outro. Nossa, eu achei que ele ia me deitar. É, meus manos. Deixa eu ver se vocês tinham... Quase deitamos pra um outro de Barret. Eu quero a Barret desse outro cara. Quem que é esse outro cara? Cadê? Acho que ele tá ali em cima, ó. Gente, vamos lá pegar esse cara, por favor, porque ele tem Barrett. Se ele tem Barrett, eu quero a Barrett dele. Eu vou indo de lado assim, ó, pro cara não me dar um capa, né, mano? Satisfatório. Pera aí, acho que o Crush tem Barret. Mentira, Crush. Caraca, ele tem outra Barret, mano. Caraca, maluco. Boa, Crush. Caramba, mano, o Crush, sinceramente. Não dá vontade de tirar ele nunca, ô chat. Ele, tá vendo como é que ele ajuda, mano? O camarada não tá nem aí, velho. O cara ajuda mesmo. Vocês lembram a partida que ele ficou sem arma pra me dar, mano? Não, mano. Ô, Crush. Não faça isso não, que você... Cuidado, hein.
Obrigado. A diferença, o Crush me dá as armas e o Drizzy pega as três de mim. Tô zoando. Tô zoando, Drizzy, tô zoando. Eu sei que você é parceiro também. O Drizzy é engraçado, mano. É, rapaziada, duas barretes agora. Então, dá pra brincar agora. Que pega? Que pega? Opa, ó o Drizzy. Que foi? Ah lá, ele ainda me ilude. Eu achando que ele ia me dar alguma coisa. Dá nada, fi. Dá nada, tá só dando um soquinho no ar pra eu achar que ele ia me dar alguma coisa. Enquanto isso, ó. Tá quente. Deixa eu ver se eu tenho moeda. Tenho uma só, mano. Que pega, Drizzy? Agora você vai me dar, né? É. Caraca, tá difícil de pegar. Obrigado, meu mano, obrigado. Tira essas munição de AR daqui. Oi, mano. A galera me mandando mensagem falando que tá assistindo você na buia. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você tá adicionando alguém toda partida? Toda partida. Pensei no seguinte. Todo mundo que se inscrever, me manda print. E aí eu respondo e eu vou escolher uma pessoa pra você colocar, adicionar na próxima partida. Adicionar no, na equipe? Isso, mas só quem se inscrever. Mas aí a pessoa tem que te mandar o ID dela no direct. Isso. E tem que me seguir lá na buia, né? Ah, já tem 627. O que vocês acham, galera? Tá crescendo mesmo, tá crescendo mesmo. Tem muita gente aqui, ó. Nossa senhora, tem gente demais mandando mensagem. Oi, tô assistindo o Brenner. Opa, opa. É o Crush, é o Crush. O Crush sempre me dá alegria, mano. Ô, Crush, obrigado, meu mano. Caraca, eu fui em cima do Crush. Tá, deixa eu ver aqui. É, vamos pro meio aqui, ó. Pro meio da safe aqui, bora. Sem tomar dano, né? Ih, tomei. Não, tomei não. Beleza. De boa. Você tá comendo? Só um. O meu nuggets. É, chat. Tá comendo o meu nuggets. É porque ela tem o dela lá na sala e ela vem cá e come o meu. Acho que eu sou bobo, né? Refrigerante. Meu amor. Para. Amor, vai lá pra sala. Ela não gosta de barulho com a boca. E ela fica do meu lado pra ouvir o barulho e reclamar. Só tem três? Ah, tá. É isso mesmo. Tem alguém vindo de carro, hein? Calma aí, deixa eu usar isso aqui. Ih, tem alguém de moto ali, fi. Que pega? Que pega? Tem alguém querendo me dar alguma coisa. É o Drizzy. Ah, uma Alp! Caraca, quanto tempo eu não vejo uma Alp na minha vida, mano? Caraca, Drizzy, agora você malou, mano. Meu Deus do céu, uma Alp, mano. Quanto tempo, hein, chat, que a gente não viu uma Alpzinha? Fala aí. Caraca, eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou trocar, porque aí eu primeiro dou um dano com a Alp, o cara vai botar gelo, eu pego a Barret e finalizo ele com a Barret. Atrás do gelo. Perfeita ideia. Ideia boa, né? Eu que tive. Tô zoando. O Drizzy que me falou, Brenner, por que você não usa uma Barret e uma Alp? Opa! Miei ele. Já dei um danozinho nele. O cara tava só esperando a gente chegar pra ele dar um dano na gente. Miei ele já. Já vou assim, ó. Onde vocês estão vendo o cara, mano? Ó, o cara tava aqui, mano, de CR7. Caraca, ele ia me pegar de costa. Tem um cara por aqui, mano. Tá ali, tá ali, tá ali, tá ali. Boa, rapaziada. Boa. Mais um. Já era, meu mano. Tem vários loots, mano, por aí. Deixa eu ver esse... esse aqui. Caixinha caiu do céu. Vamos ver. Nada demais. Deixa eu ver o loot desses caras, né, mano? Preciso de gelo. Não, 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 não. Nem ferrando que eu vou trocar minha Alp. Minha
Você tem gelo, meu mano? Não, mentira, você não vai me dar gelo. Duvido, duvido. Caraca, ele nem chegou a ver na live, eu acho, mano. Não deu nem tempo. Caraca, mano, ele... Oh, o crush, mano. Ô, rapaziada, não dá pra tirar ele, mano. Eu fico com dó, mano. Tomara que ele tenha deitado alguém. Eu vou fazer o seguinte, crush. Eu vou miar alguém, você vai lá e deita o cara, mano. Pra você não ficar com menos ponto. Pode ser? Por favor, não fique com menos ponto. Não, não quero te tirar, mano. Não quero te tirar, mano. Ele é muito humilde, mano. Tadinho, olha. Ele correndo, pimpolho. Ô, menino pimpolho. Boa, crush. Boa. Eu acho que você deitou o cara, mano. Tomara. Gente, não papo kill dele, não. Deixa ele matar, por favor. Ele tá seco no cara. Vai, crush. Não faz menos kill, não. Caraca, tem uns caras aqui, mano. Tá aqui dentro. Vai sair aqui. Filho da mãe. Otário. Olha, tá achando que vai deitar a gente no... No negócio, rapaziada. Tá achando que é quem, rapaziada? Nossa, mas eu tomei. Fiquei com medo, viu? O cara veio com a... Com a foicezona, fi. Caraca, deu medo. Eu precisava agora era reparar meu colete, né, mano? Que o cara acabou com meu colete, mano. Nossa, o Derson já foi de base, mano. Foi de base. Alguém tem moeda? Deixa eu ver se eu tenho... Ai, corre! Ó, travou ali, mano. Ah, não, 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 não deixa não, deixa não. Bota um gelo, por favor. Nossa, crush. Meu Deus, Drizzy, Drizzy, Drizzy. Ai, me finalizou. Não, não acredito. Me finalizou, rapaziada. Nossa, mano. Caraca, o Drizzy me salvou, rapaziada. Dá pra eu ir onde eu deitei? Eu vou morrer pra safe. Vou ter que entrar. Rápido, entra na safe. Boa. Ô, Drizzy, você consegue me dar qualquer coisa? Qualquer arma, mano. UMP é boa, UMP é boa. Caraca. Derson, tem um cara perto do cível, mano. Caraca, a gente tá totalmente sem... Sem armadura, mano. Caraca, a safe tá fechando rapidão, mano. Caraca, tá mais rápido que a gente. Caraca, rapaziada. E tem um cara de carro, mano. Tomamos, tomamos. Tá do meu lado. Ah lá, tá indo embora, mano. Caraca, a safe vai me matar. A safe vai me matar. Vou morrer pra safe. Vai, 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 corre. Ai! Meu Deus, quase. Caraca, rapaziada. Caraca, caraca, caraca. Mano, que safe rápida, véi. Não, já era. Já era, só o Derson. Só o Derson. O Derson contra 12. Todo mundo morreu, mano. Caraca, o Fzinho tá falando que ganhou um personagem me assistindo na buia. Boa, meu mano. Porque pra quem não sabe, quanto mais tempo você ficar me assistindo na buia, mais você vai ganhando prêmios. A buia coloca prêmios dentro da sua conta no Free Fire.
Caraca, da hora, hein? Mano, que doido, velho. Ele ganhou um personagem inteiro, mano. Da hora. Bora, Derson, pelo amor de Deus. Caraca, 8 vivos. Será que o Derson vai fazer o buia, mano? Será? Será, rapaziada? Ih, tomou. Não, foi rapidão, mano. Tomou de costa. É, não foi dessa vez, hein, chat. Não foi dessa vez. Mas olha lá. Ganhamos ponto. Platina 2, fi. Caraca, foi até a metade, mano. Nu. Boa. Gostei. Deitei 2. Ah, não. Crush de novo, rapaziada. Teve menos ponto, mano. Ah, não, chat. E aí? O que a gente faz? Eu não quero tirar o crush, não, rapaziada. Ai, vamos fazer o seguinte. Eu vou continuar ao vivo lá na buia. Mas no YouTube eu vou finalizar a live. Então todo mundo que tá aqui no YouTube, vai lá pra buia agora. Corre lá pra buia. Que a live aqui no YouTube vai acabar. Mas lá na buia vai continuar. Fechou? Todo mundo aí que tá no YouTube, então bora correndo pra buia. Bota, tá vendo esse comentário fixado aí, meu? Tá lá em cima? Esse é o meu ID na buia, tá? Aperta aí nesse comentário que você vai ver o ID. Esse é o ID, copia esse ID. Cola lá na buia. Onde, no lugarzinho de procurar, vocês vão achar o meu canal lá na buia, tá? Então, copia lá, bora lá pra buia todo mundo, que agora a live vai continuar só lá na buia. Fechou? Então bora, rapaziada, bora, que lá na buia agora eu vou fazer uma... Vou ver se eu faço uma salinha de esconde-esconde, valendo Dima pra vocês. O que vocês acham? É, rapaziada. Aí, ó, Fzinho e Drizzy tem canal também. Estão mandando o link do canal deles aí no chat. Mas, bora todo mundo lá pra buia, que a live vai continuar só lá. Só na buia, mano. Aí, a galera da buia tá felizona. Aê, isso aí, mano. O Marco César lá na buia falou pra não tirar o crush, mano. Será, rapaziada? Bora lá pra buia, galera. Eu vou fazer o seguinte, eu vou mandar o link... Do negócio aqui no chat, ó. Vou mandar o link da live lá da buia aqui no chat, ó. Mandei. Vou até fixar aqui, ó, o comentário. Entra lá, é só apertar nesse link que você vai cair direto lá na minha live da buia. Fechou? Aperta nesse link que você vai cair lá na live. E faz o seguinte, cria uma conta lá na buia pra vocês me seguirem lá na buia também. Fechou? Manda o link da buia, Game Master pedindo. Game Master, eu mandei, meu mano. Tá aí, ó. Comentário fixado é o link já. Só clicar nesse link que você vai cair lá direto na minha live da buia. Fechou? Já entra lá, já me segue por lá também pra vocês não perderem. É isso aí, rapaziada. Boa, bora lá? É, rapaziada. Kaique Melo tá falando, não, fica aqui, por favor. Eu fiz 3 horas de live aqui já, meu mano. 3 horas de live. Eu vou lá pra buia agora só pra continuar lá um pouquinho e tal, pra galera da buia, porque na buia eu sei que tem menos gente por enquanto, mas a galera toda indo lá, eu consigo ler os comentários de todo mundo lá e tudo mais. Entendeu? Se fosse normalmente, eu já finalizaria a live por aqui. Acabaria. Mas como agora a gente tá na buia também, vou finalizar a live só no YouTube e vou continuar só lá na buia. Fechou, rapaziada? Quem tá falando aí pra eu ficar aqui, mano, é só ir lá, mano. Vai lá na buia, tá? O comentário tá fixado aí, mano. Vai lá na buia e começa a assistir por lá, mano. É de boa. Bora lá jogar junto, fazer várias coisas juntos lá na buia. Todo mundo, manda o link da buia aí, ô Fzinho. Drizzy, manda todo mundo o link lá da buia pra galera ir lá e poder me assistir. Ó, já foi aí 200 pessoas pra buia. Bora lá, rapaziada. Galera da buia tá cabulosa, fi. Cabulosa, tá todo mundo aí querendo assistir. Então é isso, rapaziada. Quem tá aí no chat, entra lá no canal na buia, que lá vai continuar lá. Fechou? Tamo junto, rapaziada. Eu não tenho buia. Ou é só escrever aí, rapaziada. Escreve no Google assim, ó. Buia. B-O-O-Y-A-H.
Acabou, você já vai cair lá na buia. Ou então clica nesse link que eu tô mandando no chat aí, ó. Clica nesse link aí que vocês vão cair lá direto. Fechou? É isso aí, rapaziada. Então, vou me despedir de vocês aqui do YouTube. Quem tá na buia, espera aí que daqui a... que agorinha eu vou chegar pra jogar só com vocês. Fechou? Bora lá, rapaziada. É isso aí. Muito obrigado pra todo mundo que me assistiu aqui no YouTube. Tamo junto. Até a live de amanhã aqui no YouTube também. Fechou? Todo dia tem live aqui no YouTube. Podem ficar tranquilos. Não vai parar de ter live aqui no YouTube, não. Fechou? É nóis, rapaziada. Então, rapaziada da Buia, me espera que eu tô chegando. Falou, YouTube! Tchau! Aí, rapaziada, eu acho...